Agora, 6:14 na Bahia, 6:14 em toda a região metropolitana de Salvador. A partir de agora, o amigo já sabe, a notícia, a informação, a prestação de serviço, a maior audiência do rádio jornalismo da Bahia. Início de semana, manhã de segunda-feira, abraçando e agradecendo o carinho da audiência aos meus amigos do volante, trafegando nas principais rodovias e avenidas que cortam a nossa região metropolitana de Salvador. Aos nossos amigos em Lauro de Freitas, ótimo dia, Lauro, excelente semana. Aos nossos amigos em Lauro de Freitas, em Mata de São João, na sede, na zona rural e também na orla da minha querida cidade de Mata de São João, abraçando também os nossos amigos no distrito de Amado, Bahia. Um abraço aos nossos amigos em Dias d'Ávila, salve, salve Dias d'Ávila. Muito bom dia aos meus amigos em Dias d'Ávila. A você, querido ouvinte, também ligado e conectado na cidade de Pujuca, Catu, Alagoinhas, obrigado pelo carinho da audiência. Em São Francisco do Conde, São Sebastião do Passé, Madre de Deus, obrigado também pelo carinho da audiência. Excelente semana, ótima segunda-feira. Capital do nosso estado, a cidade do Salvador, a primeira capital do país. Obrigado também pelo carinho da audiência. A minha querida cidade de Simões Filho, para onde iremos já já com o repórter Valfredo Silva. Oh, obrigado, Simões Filho, pelo carinho da audiência. A nossa querida cidade de Camaçari, na sede, na orla e também na zona rural, nos distritos da querida cidade de Camaçari. Excelente segunda-feira, uma semana abençoada. E aos meus amigos trafegando nas principais rodovias, BA-099, BA-093, 524, 526, a Via Parafuso, BA-530 e 31, Via Cetrel, Estrada da Cascalheira, canal de tráfego, todo mundo ligado e conectado na BR-116, 324, é a maior audiência do rádio jornalismo da Bahia. Brasil! 6:16 na Bahia, 6:16. Daqui a pouquinho, o comando destemido da Bahia, uma voz firme em defesa da nossa região metropolitana. E a partir de agora, as oportunidades de emprego para toda a região metropolitana de Salvador, os destaques da Bahia, do Brasil e também do mundo. Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. Jornalismo de verdade com credibilidade. E olha, meus amigos, a caça aos fugitivos lá no Rio Grande do Norte, hein? No dia de ontem, em rede nacional, foi possível obter novas informações, fotos que foram registradas na manhã do último sábado, que mostram a casa onde, segundo a polícia, os fugitivos da Penitenciária Federal de Mossoró ficaram na zona rural de Baraúna durante 7 dias. Segundo a polícia, os criminosos pagaram R$5.000 para ficarem no local. Próximo da casa, os peritos encontraram um buraco, uma espécie de bunker que serviria para se esconder dos drones que detectam calor humano. Além das redes para dormir, os agentes encontraram ainda embalagens de comidas e um facão e uma lona. No momento, as buscas pelos fugitivos se concentram no entorno da cidade de Baraúna, a 22 quilômetros do presídio federal de Mossoró. São centenas de homens das forças de segurança que se revezam dia e noite em busca de alguma pista dos foragidos. Agora, 6:18 na Bahia, 6:18. E segundo o levantamento inédito realizado, reajuste salarial para o trabalhador em janeiro já é o maior para o mês em 17 anos. O reajuste mediano real dos salários dos trabalhadores foi de 2% no mês de janeiro. Segundo o levantamento, o melhor resultado para o mês desde 2007, quando tiveram início o registro das negociações coletivas do mediador. Esses dados foram emitidos pelo o Boletim do Salariômetro da FIB, que é a Fundação Instituto de Pesquisas Econômicas, divulgado no dia de hoje, segunda-feira. O piso salarial mediano foi de R$ 1.492 em janeiro, acima do salário mínimo de R$ 412, segundo o levantamento. Considerando todos os meses,
o percentual obteve o melhor resultado para os trabalhadores desde dezembro de 2013. De acordo ainda com o boletim, 90,2% das negociações de acordos e convenções coletivas realizadas no país em janeiro resultaram em reajustes acima do Índice Nacional de Preço ao Consumidor. No acumulado dos últimos 12 meses, o índice foi de 80,2%. A categoria que teve aumento real mais expressivo em janeiro foi o da construção civil, com 2,79%. Em segundo lugar na lista está o setor de serviços, com 2,29%. E em seguida pela indústria, que aparece com 1,29% de reajuste mediano da inflação. Ainda segundo o levantamento, a prévia de fevereiro, segundo a FIPE, mostra que 94,6% dos reajustes estão acima do INPC, com reajuste mediano salarial na casa dos 5%. Agora, 6h20, e um ciclista morreu após ser atingido por toras de madeira transportadas em caminhão. Isso aconteceu no sul da Bahia, hein? Um ciclista de 43 anos morreu após ter sido atingido por toras de madeiras que eram transportadas por um caminhão próximo à comunidade de Jussara, em Nova Viçosa, no sul do estado. De acordo com as informações da Polícia Civil, um dos vagões do caminhão se soltou, atingindo Romário de Jesus Silva. Por causa do impacto, o homem teria ficado preso entre as toras de madeira. Ainda de acordo com a polícia, por meio de nota, a Suzana Papel e Celulose, empresa fabricante de celulose responsável pelo material do caminhão, lamentou o acontecido e afirmou que se solidariza com os familiares da vítima, além de dar o suporte necessário. A empresa disse ainda que iniciou a apuração completa das circunstâncias do ocorrido. Lamentavelmente, mais um acidente nas rodovias que terminou tirando a vida de um jovem de 43 anos, identificado como Romário de Jesus Silva. Que Deus possa consolar e trazer a paz necessária aos familiares. Agora, 6h21 na Bahia, 6h21. Final de semana também foi de esporte. Vitória e Bahia, Bahia e Vitória também venceram. O Rubro Negro, o Esporte Clube Vitória, venceu com tranquilidade no Barradão e depende agora apenas de si mesmo para avançar na fase. Ele jogou pela 8ª rodada do Campeonato Baiano. O Esporte Clube Vitória recebeu o Atlético de Alagoinhas no dia de ontem, defendendo uma invencibilidade que vem desde junho de 2023 no Barradão. Com gol de Rodrigo Andrade aos 44 do primeiro tempo, uma pintura de Oswaldo e aos 4 minutos do segundo tempo, e novamente Daniel Júnior aos 40 minutos. O Vitória garantiu os 3 pontos e depende apenas de si mesmo para avançar na fase do Baianão. Já o Tricolor de Aço também venceu de virada. Venceu a Juazeirense fora de casa e voltou à liderança do Baianão. Jogando no estádio Adalto Moraes, em Juazeiro, Bahia venceu o Juazeirense por 2-1. E também jogou no dia de ontem e voltou à liderança do Campeonato Baiano. O Cancão de Fogo abriu o placar com Mauro Gabriel e o Esquadrão de Aço virou com gols de Davi Duarte e Ademir. Com o resultado, o Tricolor Baiano foi aos 16 pontos, reassumindo a primeira colocação. Já a Juazeirense caiu para o terceiro lugar com 14 pontos conquistados. Agora, 6h23, na Bahia, 6h23, em Camaçari, tempo parcialmente nublado, hein? Para boa parte da cidade de Camaçari, com perspectivas, meu amigo e minha amiga, de tempo firme durante todo o dia de hoje, nesta segunda-feira. Segundo a Central Nacional de Meteorologia, o dia deverá ser de sol, com algumas nuvens para algumas regiões. No dia de hoje, a máxima deverá alcançar a casa dos 32 graus, nesse momento, 24 graus sendo registrado aqui em Camaçari. Ventos de até 6 km por hora passam em nossa querida capital da indústria, com umidade relativa do ar alcançando 94%. Já em Simões Filho, para onde iremos com o repórter Valfredo Silva? Repórter muito bem informado, atualizado com tudo o que aconteceu no final de semana. Simões Filho com baixa probabilidade de chuvas, hein?
Segundo a Central Nacional de Meteorologia, a máxima a ser alcançada no dia de hoje deverá ser de 30 graus, porém a sensação térmica poderá alcançar 38. Nesse momento, 25,8 km é a velocidade do vento que passa na cidade de Simões Filho, umidade relativa do ar alcançando 92% no início da manhã desta, meu amigo e minha amiga, desta segunda-feira. Já em Lauro de Freitas, a previsão para a região metropolitana com probabilidade de pancadas de chuvas na cidade de Lauro de Freitas, máxima para hoje deverá alcançar a casa dos 30 graus. Nesse momento, 26 graus sendo registrado em Lauro de Freitas, ventos de até 13 km por hora e umidade relativa do ar alcançando nada mais, nada menos do que 82%. Nesse momento, início de manhã em Lauro de Freitas. Já em Salvador, a nossa querida capital do estado, sol brilha na capital baiana. Nesse momento, 27 graus está sendo registrado em Salvador. Nascer do sol lindíssimo, 30 graus deve ser a máxima aguardada para o dia de hoje. Nesse momento, ventos de até 16 quilômetros, umidade relativa do ar alcançando, meus amigos e amigas, 81%. Já em Dias d'Ávila, a cidade das águas, a máxima para hoje deverá alcançar 32 graus, com probabilidade de pancadas de chuvas. Nesse momento, sol com nuvens em nossa querida cidade de Dias d'Ávila, 24 graus sendo registrado, ventos de até 5 km por hora e umidade relativa do ar alcançando 95%. 6h25 na Bahia, 6 horas com mais 25 minutos. Daqui a pouquinho as oportunidades de emprego e também as informações aqui da cidade de Camaçari. Polícia nas ruas, muito trabalho, arma apreendida, a motocicleta também apreendida, drogas apreendidas, pessoas conduzidas à delegacia e também mais um arrastão. Foi registrado na BA-535, a nossa via parafuso. Daqui a pouquinho, tudo isso será destaque aqui no Bahia no Ar desta segunda-feira, porque agora é hora e vez de girar na região metropolitana. A informação precisa do tamanho da verdade. Repórter Valfredo Silva, nas primeiras horas desta segunda-feira, como é que está a movimentação, Valfredo? Na cidade de Simões Filho, nas avenidas e rodovias que cortam a querida cidade de Simões Filho, também o plantão policial. Ótimo dia, abençoada semana para você, Valfredo. Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. Muito bom dia, uma boa segunda-feira, uma excelente semana para você, meu amigo Alex Freitas. Um dia feliz, com muita paz, aquela semana bastante produtiva. Para você que acompanha o programa Bahia no Ar, a maior integração do rádio baiano, maior audiência em toda a Bahia, uma verdadeira vida livre, liberdade e opinião sem fronteiras. Expansão do sol hoje, até que amanheceu brilhando nas primeiras horas desta manhã, de repente o tempo mudou. Uma chuva forte caiu agora há pouco, aqui no trecho da rodovia BR-324, entre o viaduto que cruza a linha férrea, passando aqui na região do posto rodoviário da Polícia Rodoviária Federal, e seguiu, né? Essa chuva atingiu boa parte da área de Águas Claras. Pistas molhadas, viu, Miguel? Tem que estar saindo aí de algum local onde essa chuva não veio. Vai pegar esse trecho com pistas molhadas, seguindo para Salvador ou indo em direção à Feira de Santana, passando exatamente por essa localidade. Foi um aguaceiro forte, viu? Uma chuva muito forte, caiu agora há pouco nessa região e agora a chuva deu uma trégua. Sol meio tímido entre as nuvens aparece nesse momento aqui onde nós estamos passando nesse momento. Seguindo meu amigo Moura, de Porto Egito, o homem que vai e vem todos os dias trabalhar a pé, né? Dispensa o transporte, então vai na base da canela, né, meu amigo? É isso aí. Caminhar faz bem a saúde. É importante que você também pratique atividade física. Exemplo que muita gente faz nas primeiras horas desta manhã. Está sempre transitando, né? Você passa agora aqui na cidade de Simões Filho, aqui no trecho da Praça da Bandeira, principalmente na Praça Ernesto de Simões Filho, você vê exatamente as pessoas praticando atividade física. Quem vem exatamente pela vida é o Cereja Farias, passando ali da quadra de esporte ao lado da Secretaria do Esporte, você vê exatamente
pessoas na quadra poliesportiva, já nas primeiras horas desta manhã, praticando atividades importantes, viu? Pois é, e o clima hoje favorece, viu? Não está aquele mormaço, aquele calor que sempre a gente observa nesse horário. Hoje não, hoje está uma temperatura agradável, né? Não está assim, nem calor e também frio já não faz por aqui há algum tempo, né? Só o calor mesmo, a cada dia que passa, essa temperatura não diminui. Continua calor muito forte toda a nossa... Imagine, meu amigo, pelo chovendo, né? O calor continua, né? O que a gente vê nesse momento é ainda na cidade de cima. Previsão de chuva, viu? Para o período da manhã, pode ser até que essa chuva venha ser dissipada para outra região. Por enquanto, o céu com nuvens carregadas, sol tímido entre as nuvens, a exemplo dessa chuva forte que caiu agora há pouco aqui nesse trecho da rodovia BR-324. Está desembarcando, viu? E muita gente também viajando, né? Veja ali alguns ônibus parados nesse ponto aqui, depois da Polícia Rodoviária Federal. São aquelas pessoas que vão seguir para outras cidades, pessoas que vieram passar o fim de semana aqui na nossa região e agora estão voltando para as suas cidades. Agora é interessante, né? O pessoal que estava esperando o transporte ali tomou essa chuvarada toda, viu? A galera ficou debaixo do aguaceiro. Aguaceiro forte nesse momento. Não tem jeito, né? A gente chama atenção todos os dias das nossas autoridades, principalmente a concessionária Via Bahia, é quem é a responsável por esta área, mas providência que é bom até agora nada. Mas a gente vai continuar cobrando, viu, dona Via Bahia? Vai continuar cobrando este abrigo para as pessoas que utilizam esse ponto de ônibus. Imagine com um período chuvoso, o sufoco que as pessoas passam. A questão da segurança também é um problema. Sabendo que hoje de madrugada, dois malacos passaram a pé, viram algumas pessoas com alguns pertences, retornaram, puxaram as armas e saquearam todas as pessoas que estavam nesse ponto de apoio. Aqui ao lado, puxa a Polícia Rodoviária Federal. Imagine que esses assaltos são constantes, viu? Parece até notícia repetida, mas esses malacos dá um tempo, depois volta. Tem um tempo que a gente não registra. A polícia também deu algumas batidas por aqui, mas não prendeu ninguém. E hoje, de madrugada, de acordo com as informações que eu acabo de receber nesse momento, exportando revólveres, saquearam as pessoas, depois cruzaram a pista aqui da rodovia BR-324, seguiram aqui em direção à empresa Vale do Rio Doce e não foram incomodados. Levaram para eles celulares, documentos, dinheiro, revistaram mochila, fizeram uma verdadeira baderna, os malacos que assaltaram as pessoas hoje de madrugada nesse ponto de ônibus. Os caras não estão nem aí, mano. Poucos metros do posto da Polícia Rodoviária Federal, também chegam de madrugada, né? Aproveitam o fraco movimento, aí os caras saem por aí metendo bronca, viu? Polícia, de vez em quando, dá uma batida por aqui, estava até tendo uma operação pela madrugada, nesse trecho aqui entre o posto da Polícia Rodoviária Federal e o terminal rodoviário da cidade de Postilho. Os malacos certamente perceberam a ausência da polícia e nesta madrugada voltaram a tirar a tranquilidade das pessoas que utilizam o sistema de transporte nessa região. São dois problemas, viu? A questão da segurança, as pessoas ficam amedrontadas esperando por um transporte desse ponto e ainda quando vem a chuva não tem jeito, né? Tem que ficar debaixo do aguaceiro. É a situação que a gente vem chamando a atenção todos os dias, mas com certeza, um dia a solução virá. Ele não vai parar de cobrar das autoridades e não vai parar também de informar os fatos que acontecem nesta área. Quer dizer, já de volta, vamos buscar a notícia, daqui a pouquinho, balanço policial completo, tudo que aconteceu durante todo o fim de semana. Você vai ficar sabendo aqui no programa Bahia no Ar. Semana bastante movimentada, viu? Coisa realmente não foi nada fácil aqui na cidade de Timocê. Mas temos aí a polícia na rua, né? Trabalhando, mas na esperança de devolver para a nossa população uma melhor sensação de segurança. Também as informações dos bastidores da polícia, estamos já no ano eleitoral e muita coisa acontecendo, viu? Tivemos já a mudança na Secretaria do Desenvolvimento Econômico, onde o vice-prefeito secretário Espírito Serra já deixou a pasta e um novo secretário já assume a Secretaria do Desenvolvimento Econômico para completar a gestão do prefeito de Oliveira, até 31 de dezembro deste ano de 2024. Espírito Serra será um dos candidatos a vereador. Se colocou aí
como candidato a vereador nas eleições do ano 2024, disputando também uma das 17 cadeiras que teremos na próxima legislatura. Estamos aí. E o prefeito tinha também já organizando o seu grupo político. Aqui outras mudanças deverão acontecer em outras secretarias, onde estão algumas secretárias que deverão deixar o cargo para uma candidatura a vereador da nossa cidade. Exemplo aí do vereador Genivaldo Lima, que ocupa hoje a Secretaria do Meio Ambiente. O vereador o Jair Soares Bispo, vereador suplente, e que vai também disputar a vaga na Câmara de Vereadores. Ele que foi um vereador. Na eleição passada acabou tendo 1.001 votos, apesar de não ter conseguido a sua legislatura, mas teve uma votação considerável e terá possibilidade de retornar à Câmara de Vereador. Tangirana, outra que está trabalhando, ele que é o chefe de gabinete da Secretaria do Desenvolvimento Econômico, também deverá ser substituído quando, no prazo eleitoral, e disputar a vaga na Câmara de Vereadores. Nesse tempo, a gente já vem informando isso, viu, meu amigo Alex Leiter, também o Rock Santos. E o prefeito Dinha, ele vai antecipar essa reforma administrativa. Já começou aí pela Secretaria do Desenvolvimento Econômico, virão aí as outras secretarias logo em seguida. Aqui o prazo vem chegando, onde esses pré-candidatos deverão se afastar do cargo. Então a reforma, conforme a gente já vinha noticiando aqui no Grupo Baiano lá de Comunicação, já começou aí no secretariado do prefeito Jorge Tolentino Oliveira. Pois é, vamos lá, seguindo aí, já são 6 horas e 35 minutos, sempre em busca da notícia, para ser uma galera que está seguindo agora para o trabalho, viu? Você que está aí na rodovia BR-093, amigo Ribeiro, seguindo aí para a cidade de Camaçari, também o nosso amigo Mirão, seguindo para Camaçari, mesmo jeito, né, seguindo na transporte diferente, né, meu amigo Ribeiro vai no veículo e o Mirão vai em outro veículo também para a cidade de Camaçari, dois trabalham em lugares diferentes da cidade de Camaçari. Nossa querida Ellen já está na panificadora, também a nossa querida Clarice, Clarice mais tarde, né? Ele está no Engenho Novo, onde reside também o nosso amigo Joilton, aí no bairro do Engenho Novo. Bom dia, meu amigo Cleiton, do bairro do Guerreiro, meu amigo Luiz Thiago, todo mundo ligado aqui no programa Bahia no Ar, na maior integração do Rádio Baiano, na maior audiência em toda a Bahia. Minha amiga Badia, em Santo Antônio de Rio das Pedras, minha querida Djalma, rapaz, está aí na quadra 6, na CIA 1, onde mora também a nossa querida Conceição, está sempre nos acompanhando todos os dias. Segue o líder, viajar no comando, ela é ele, o destemido da Bahia, uma voz firme em defesa do povo. Por enquanto, seguindo meu amigo Alex Leidez. Valeu, Valfredo Silva, já retorna trazendo novas informações com o noticiário completo sobre tudo o que aconteceu, o que está acontecendo, o que está previsto para acontecer na cidade de Simões Filho, a cidade industrial integrando a região metropolitana de Salvador. 6h37 na Bahia, às 6 horas com mais 37 minutos. Olha, meus amigos, daqui a pouquinho as informações da cidade de Camaçari, em pelo menos 2 prisões, meu amigo e minha amiga, durante este último final de semana, o tráfico de drogas aqui na cidade de Camaçari. Além disso, uma motocicleta foi levada pelos bandidos aqui na cidade de Camaçari. Uma motocicleta que foi levada pelos bandidos em nossa querida capital da indústria. 2 prisões por porte e também tráfico de drogas, segundo a polícia. E uma outra motocicleta que foi apreendida com a documentação e também estrutura da motocicleta adulterada, que a polícia agora deverá seguir investigando por qual motivo este veículo estava completamente adulterado. Agora 6h38 na Bahia, continuar circulando na região metropolitana, a informação não para, ao giro da notícia em toda a região metropolitana, iremos agora a qualquer ponto da RMS com o repórter Henrique Nassan, atualizando a informação, uma cobertura completa sobre tudo o que aconteceu durante todo o final de semana. Excelente dia, ótima semana. Qual ponto da região metropolitana se encontra a nossa unidade móvel? Muito bom dia para você, Henrique. Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. Muito bem, Alex. Muito bom dia para você, para Rock Santos, o destemido da Bahia, o porta-voz do povo baiano. Um ótimo dia especial aos nossos ouvintes. Manhã de segunda-feira, sol brilha lindíssimo em diversas partes da nossa região metropolitana de Salvador.
É a previsão de tempo firme para o resto do dia aí, viu? Para o dia inteirinho aí de sol. Para quem quiser ir à praia, tá ótimo, viu? Sol brilha forte aqui. Estamos já aqui na localidade aqui, próximo aqui da BA-099, na Estrada do Coco, aqui no município de Lauro de Freitas. Aí eu chego trazendo as primeiras informações de tudo que aconteceu no fim de semana. A área policial foi bastante movimentada aqui no município. Eu começo falando da capital, em Salvador, vou até Salvador, pois a Petro foi recebida a tiros em Coutos e dois bandidos morreram na tarde de sábado. Os dois criminosos chegaram a ser socorridos para o hospital do subúrbio, mas não resistiram. De acordo com as informações da polícia, as equipes do Pelotão de Emprego Tático Operacional da 18ª Companhia Independente de Polícia Militar, sob o comando do tenente Adriel, foram recebidas a tiros por mais de 10 criminosos armados e durante o confronto, os dois homens foram encontrados no local. Os policiais apreenderam dois revólveres, trouxas de maconha, pinos de cocaína e pedras de crack, além de porções de haxixe. A área policial bastante movimentada, a Rabicó bagunçou geral nesse fim de semana, mas aqui Rabicó não tem vez, meu amigo. Ainda em Salvador, Vitor Augusto, da Purificação Souza, de 25 anos, e Gabriel Silva de Carvalho de Jesus, de 22 anos, foram detidos durante uma incursão realizada pela Polícia Militar na Rua das Flores, no bairro de Pernambués, na noite de ontem. Segundo o Major Burgos, comandante aí da 1ª Companhia Independente de Polícia Militar, durante a ação foram apreendidos com uma dupla 685 pinos de cocaína, tabletes de maconha, centenas de porções de maconha e uma caderneta de anotações. Os dois indivíduos foram encaminhados para a central de flagrantes da Polícia Civil. Além disso, na mesma noite, a equipe do Batalhão Pátamo foi alvo de disparos de arma de fogo. Durante o confronto, aí, um homem foi baleado, socorrido ao Hospital Roberto Santos, porém não resistiu aos ferimentos. Os policiais também apreenderam uma arma de fogo no local. Essa ação demonstra aí, o compromisso das forças de segurança em combate ao tráfico de drogas e a manutenção da ordem pública na região. A Polícia Militar continuará trabalhando aí incansavelmente para garantir a segurança e o bem-estar da comunidade. A gente segue circulando, ainda falando de Salvador, senhor Alex Freitas, ainda na capital. Um casal foi apreendido pela equipe do Pelotão de Emprego Tático Operacional da 49ª Companhia Independente de Polícia Militar durante uma incursão para combate à criminalidade no bairro de São Cristóvão, na noite de ontem. Segundo informações da polícia, ao perceberem a presença policial, o casal tentou fugir e acabou aí invadindo uma residência. Durante a abordagem, foi constatado que o rapaz estava usando um colete balístico e a mulher carregava uma mochila repleta de drogas. Na busca realizada, foram encontrados pinos de cocaína, poções de maconha e embalagens para drogas. Ambos foram conduzidos para a delegacia do adolescente infrator. São menores, meu pai amado, Jesus. Ninguém quer nada com a Voz do Brasil. Jovens, abram olho, jovens. Eles foram encaminhados para a delegacia do adolescente infrator, localizada em Brotas, para as devidas providências legais. Essa é a ação da polícia, que reforça aí o compromisso com a segurança da comunidade e o combate incansável contra a criminalidade. A Polícia Militar continua empenhada em coibir as atividades criminosas e garantir a tranquilidade dos moradores. Saindo de Salvador, eu vou até a região metropolitana, volto para Lauro de Freitas. Mais um crime alarmante ocorreu no município, mais precisamente em Buraquinho. Uma Hilux SW4 blindada foi roubada por dois criminosos em um ato audacioso, viu? Testemunhas nos relataram que os bandidos chegaram ao local em uma HB20 e de forma ameaçadora anunciaram o assalto. O primeiro criminoso estava armado, enquanto o segundo desceu do veículo com um bloqueador de sinal, visando dificultar a localização do carro via GPS. Após o roubo, a vítima foi encaminhada à 23ª Delegacia Territorial para registrar o boletim de ocorrência, enquanto um terceiro bandido que estava no HB20 conseguiu fugir. As autoridades estão empenhadas em resolver
este crime e pedem à comunidade que permaneça vigilante e forneça aí qualquer informação relevante que possa ajudar nas investigações. E falando agora de política, o Ministério Público Federal está investigando a Prefeitura de Lauro de Freitas em relação a contratos no valor de mais de 15 milhões, no caso, destinados aí à instalação de ar-condicionado em escolas. Denúncias apontam problemas nas salas de aula, mesmo após o pagamento de mais de 8 milhões. Uma vereadora da oposição alertou sobre supostas irregularidades, alegando que a prefeita está descumprindo o contrato. Em resposta, a prefeitura enfatizou as licitações realizadas, os contratos firmados e a aquisição dos equipamentos. A vereadora reforçou a necessidade de justiça para evitar o sofrimento de crianças e educadores. Essa situação aí levanta questões importantes sobre a transparência e a eficácia dos investimentos públicos na educação do município de Lauro. Continuaremos aí acompanhando o desenrolar dessa investigação e forneceremos atualizações conforme disponíveis. É a verdadeira farra com o dinheiro público, viu? Meu pai amado, e povo sofrido da minha Bahia. A qualquer momento eu volto trazendo mais informações, mas antes, após um confronto na localidade de Aratuba, em Veracruz, a equipe do 23º Batalhão de Polícia Militar localizou um fuzil calibre 5.56 escondido em uma área de mato. Como resultado da operação, dois criminosos foram presos e encaminhados para a 24ª Delegacia Territorial. Esta apreensão, senhor Alex, marca aí o 13º fuzil retirado de circulação pela Polícia Militar somente este ano. Viu? A arma foi encontrada no bairro de Aratuba, em Veracruz, em uma operação corajosa aí, realizada pelas equipes policiais. A imagem disponibilizada que chegou ao nosso conhecimento mostra o fuzil sobre uma mesa acompanhado por 16 munições calibre 5.56, evidenciando a eficácia da ação policial e o compromisso das autoridades com a segurança. A qualquer momento eu volto trazendo mais informações. Permaneça muito bem informado acessando o portal baianoar.com, os canais de interatividade do Grupo Bahia no Ar de Comunicação e, claro, permanecendo aqui no Bom Ar da Sucesso FM 93.1 no seu dial. De volta ao estúdio com ele, que tenhamos, claro, uma semana abençoada e produtiva, senhor Alex Freitas. Valeu, Henrique Nassan. Agora, 6 horas com mais 46 minutos, 6h46 em toda a região metropolitana de Salvador. Vamos conferir as oportunidades de emprego para esta segunda-feira, início de semana. Muita gente já se organizando na expectativa de um novo emprego para o início desta semana. O Cine já atualizou as oportunidades de emprego para a capital baiana, também para os municípios da região metropolitana de Salvador. Em Lauro de Freitas, de onde falou agora há pouco o repórter Henrique Nassan, há oportunidades para mecânico de equipamentos leves, é necessário ensino fundamental completo, experiência de 6 meses, salário inicial de R$ 1.700. Há também para Lauro de Freitas a oportunidade para auxiliar de tráfego, é necessário possuir ensino médio completo, experiência de 6 meses em carteira de trabalho. Ainda para Lauro de Freitas, analista de licitação, ensino superior completo, é necessário possuir experiência comprovada, as atividades a serem desenvolvidas, elaborar e acompanhar processos de licitação, desenvolver planilha de custos e propostas técnicas, além de pesquisas, editais, cadastrar empresa em órgão público ou eletrônicos. Já para a cidade de Simões Filho, de onde falou Valfredo Silva, há 10 oportunidades para ajudante de carga e descarga, 10 oportunidades para auxiliar de expedição, ou seja, separador. Para as duas oportunidades é necessário ter ensino médio completo e experiência de pelo menos 6 meses. Há também oportunidades para auxiliar de operacional de logística, garçom, auxiliar de sushman, analista de qualidade, soldador, desenhista, cadista, vendedor externo e motorista entregador. Esta última vaga é exclusiva para pessoa com deficiência. 2 vagas disponíveis no dia de hoje. Também
oportunidade para pessoa com deficiência, para técnico de produção, auxiliar de expedição e operador de produção nível 1. Todas as vagas disponíveis para pessoas que portem alguma deficiência. Já para Camaçari, a nossa querida capital da indústria, a oportunidade para motoboy e motorista de caminhão. Para motoboy é necessário ensino médio completo, experiência mínima de 6 meses em carteira de trabalho. Salário inicial de R$ 1.479. Já para motorista de caminhão é necessário ensino médio, experiência mínima de 6 meses em carteira de trabalho, habilitação categoria D. E o salário inicial de R$ 1.557. Já para Dias d'Ávila, Cidade das Águas, há oportunidades para ajudante de produção, técnico em TI nível 1, técnico em manutenção júnior, também a oportunidade para mecânico de máquinas. Todas as vagas disponibilizadas nesta segunda-feira na cidade de Dias d'Ávila, portanto, painel de oportunidades do Cine atualizado para toda a região metropolitana de Salvador. Agora 6 horas com mais 50 minutos, movimentação nas principais avenidas aqui da cidade de Camaçari seguem com tranquilidade para o amigo que trafega na Avenida Jorge Amado, Avenida Concêntrica e também Avenida Sul, contando com a Avenida Luiz Eduardo Magalhães e também Eixo Urbano Central, movimentação com muita tranquilidade. Já para utilidade pública, projeto Catabagulho abre nova temporada em 2024 e a primeira comunidade a recepcionar o projeto será o bairro da Gleba C. O projeto deverá retomar com a sua primeira edição para o ano 2024, quarta-feira, dia 28, a partir das 9 horas da manhã. Alguns produtos poderão ser deixados para a retirada gratuita por parte da Secretaria de Serviços Públicos aqui da cidade de Camaçari. Além de eletrodomésticos, móveis que não mais são utilizados, poderão ser deixados para o recolhimento por parte da Secretaria de Serviços Públicos aqui em Camaçari. E o pau quebrou na BA-099, Estrada do Coco, no dia de ontem, na manhã deste último domingo, hein? Praça de pedágio, ciclista e o seu carona, e motorista e carona, desceram dos respectivos veículos e o pau quebrou, popularmente chamado de sair na mão. O boletim de ocorrência foi registrado na 26ª Delegacia, na localidade de Abrantes, também na orla da cidade de Camaçari. Ainda falando do plantão policial, a Rondesp RMS prendeu um homem em flagrante. Segundo a polícia, este homem estaria comercializando drogas na região da costa camaçariense. As viaturas chegaram até a localidade de Areias neste último final de semana. Um indivíduo, ao perceber a presença da polícia, ficou tanto quanto assustado. Foi o suficiente para a polícia realizar a busca pessoal com ele. Segundo a PM, 8 pedras grandes de cocaína, 3 pedras grandes de crack e 11 trouxas pequenas de cocaína, além de outros materiais. Todo o conteúdo e o homem foi apresentado na 33ª Delegacia. Aconteceu no último sábado na costa camaçariense. Ainda na orla da nossa querida cidade de Camaçari, uma outra prisão. 64 pedras de cocaína, 35 pinos grandes de cocaína, 3 porções grandes de maconha, além de uma balança de precisão, 3 pinos de uma droga conhecida como K9, rádio comunicador, uma bolsa, além de celulares, estavam em posse de um homem que foi apresentado no plantão policial na 23ª Delegacia em Lauro de Freitas. Agora 6h53 na Bahia, 6 horas com mais 53 minutos. Hora e vez de um rápido bloco comercial, voltando já já com novas informações, dando vez e voz ao povo da região metropolitana e no comando dele, o destemido da Bahia, uma voz firme em defesa de toda a região metropolitana de Salvador. O comercial, minutinho só, iremos ali, voltamos já já. Bahia no ar, Bahia no ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Rob Santos.
Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. Hiper Unimar, duas lojas em Barra do Pojuca, em Camaçari, na Avenida Rádio LB, no Jardim Limoeiro e Arembepe. Hiper Unimar, o líder em preços baixos. Todo dia tem promoção Unimar, hiper qualidade, hiper mais satisfação, hiper mais variedade, tradição, mais inovação. Os trabalhos legislativos vão começar e, com eles, um ano de muitas conquistas e cheio de esperança. Porque a Câmara acredita em Camaçari. A gente acredita em Marcos, em Amanda, em Renan, em Samile, em Ana, em você. A gente nunca para de acreditar e quer trabalhar lado a lado com você. Vamos acreditar juntos. Tamo junto, Camaçari. Câmara Municipal de Camaçari. Junto com o povo. Cuidando de gente. Você está buscando qualidade, confiança e os melhores produtos do mercado? Então você precisa conhecer a Bahiatec, a distribuidora oficial das renomadas marcas ABB e Prismian. Na Bahiatec, oferecemos os melhores preços e uma variedade de produtos, garantindo soluções de alta performance para os seus projetos. Aqui, a excelência está presente em cada detalhe. Não perca tempo. Visite uma de nossas lojas e descubra o que há de mais inovador em materiais elétricos. Estamos localizados na filial 1, na Estrada do Coco, após o Merando de Farias, e também em nossa matriz, localizada atrás da Câmara dos Vereadores, em Lauro de Freitas. Ou acesse www.bahiatecbrasil.com.br para ofertas exclusivas. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. 2024 e o Grau Técnico abre vagas para os cursos técnicos em enfermagem, radiologia, eletrotécnica, logística e administração. E profissionalizantes como bombeiro civil, balconista de farmácia, laboratórios equipados, professores qualificados e uma agência de emprego exclusiva. Volta às aulas é no Grau Técnico. Matrículas apenas R$ 149,90 e 60 dias para o primeiro pagamento. Faça a sua matrícula agora e ganhe 2 fardamentos e todos os módulos grátis. Você escolhe o grau e o mercado escolhe. Olha você! Chegou a melhor oportunidade de quitação de débito da cidade. É o Recupera Planeta. São condições especiais para você quitar sua dívida e voltar a comprar na mesma hora. No Recupera Planeta você garante até 95% de desconto no total da sua dívida. É isso mesmo que você ouviu. Até 95% de desconto no total da sua dívida. E o melhor, após a quitação, você volta a comprar na mesma hora. Com um super limite de até R$ 800. É a melhor condição para você quitar e recuperar o seu crédito. Recupera Planeta. Você merece. Autoescola Radial. Quer tirar a sua primeira habilitação? Então venha para a Autoescola Radial e aproveite as melhores condições do mercado. Tem crediário da casa sem consulta ao SPC. Parcele também no cartão de crédito sem juros. Autoescola Radial. Qualidade e rapidez. Você encontra aqui. Autoescola Radial. Avenida Radial A, em frente ao Bradesco. WhatsApp 713-622-0869. Direção geral, Márcio, o cara da autoescola. Autoescola Radial. Os trabalhos legislativos vão começar e, com eles, um ano de muitas conquistas e cheio de esperança. Porque a Câmara acredita em Camaçari. A gente acredita em Marcos, em Amanda, em Renan, em Samile, em Ana, em você. A gente nunca para de acreditar
e quer trabalhar lado a lado com você. Vamos acreditar juntos. Tamo junto, Camaçari. Câmara Municipal de Camaçari. Junto com o povo, cuidando de gente. Dê asas à sua imaginação. Vai imprimir? Pinte Silk Digital. Adesivo, banner, sinalização, faixa, fachada, brindes, camisa, outdoor, plotagem e muito mais. Ligue e peça já o seu orçamento. 3040-3749. 3040-3749. Pinte Silk Digital. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Tradição na educação é COC. Pra quem busca inovação, é COC. Sempre a melhor escolha é COC. Pra quem quer resultados de verdade, anda logo, vem com COC. Pra todas as jornadas, COC. Pra muitos resultados, COC. Sempre a melhor escolha, vem pra cá, vem estudar com COC. Matrículas abertas. Sesma COC, telefone 3627-9053, caminho 37, Glebaé. Vem pra cá, vem estudar com COC. Só na Center Móveis e Eletros você tem entrega e montagem rápida e grátis. Então corre e aproveita nossas ofertas e pague até 10 vezes sem juros. Tábua de passar, mesa gamer, cabeceira de casal estofada, guarda-roupa, 3 portas, 2 gavetas, cama box de casal, kit cozinha, 4 portas, mesa com 4 cadeiras, bancada com painel para TV, até 60 polegadas, sofá com chaise. A Center Móveis e Eletros possui frota própria, garantindo a rapidez e a segurança na entrega dos seus produtos até a sua casa. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. Bahia no Ar, Bahia no Ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Rob Santos. Ele está sempre disposto a nos ajudar. Está sempre sintonizado, buscando melhoras para nossa cidade. Rock é sucesso, é de verdade. Rock Santos. Rock Santos. Sua voz é minha voz. Rock Santos. Ele é destemido. Rock Santos. Ele tem olho vivo. Rock Santos. Ele conhece a dor do nosso povo. Ele está sempre disposto a nos ajudar. Está sempre sintonizado, buscando melhoras para nossa cidade. Rock é sucesso, é de verdade. Rock Santos. Rock Santos. Sua voz é minha voz. Rock Santos. Ele é destemido. Rock Santos. Ele tem olho vivo. Rock Santos. Ele tem olho vivo. Rock,
7:02 na Bahia, 7:02 na Bahia. Para você, minha amiga, para você, meu amigo, obrigado pelo carinho da audiência. Lembrando sempre que a porta que Deus abre, ninguém fecha, porque Deus está no comando, minha Bahia. Olha, meu... Beleza, valeu Alex Freitas, valeu ao vivo para toda a Bahia. Aqui já presente o presidente da Câmara de Vereadores, Flávio Matos, vai falar com a gente e pré-candidato a prefeito da cidade de Camaçari nesta manhã, manhã de segunda-feira. Inicialmente, viu gente, excelente início de semana para todos nós, que Deus esteja em todos os lares, dizer que é muito bom estar aqui mais uma vez, começando a semana, começando o dia com todos vocês de toda Camaçari, em especial da região metropolitana de Salvador. Você da costa de Camaçari, bom dia. Você da sede, bom dia, bom dia. Deixa eu ouvir logo o bom dia de Flávio Matos. Bom dia, Flávio. Bom dia, Roque. Bom dia, Alex, Fernanda, toda a equipe do Bahia no Ar. É um prazer muito grande estar aqui mais uma vez. Bom dia a toda a população de Camaçari. Que Deus abençoe a nossa semana, que seja uma semana iluminada e que a gente consiga avançar cada vez mais. Obrigado pela oportunidade. Valeu. Vou fazer o seguinte, Alex, aquele bloco de 7 que a gente coloca 7:20, eu antecipo para agora 7:06 precisamente, para que a gente possa ficar com essa hora tranquila aí com o pré-candidato Flávio Matos e presidente da Câmara de Vereadores. Vou ali e volto já. Bahia no ar. Bahia no ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3.800.000 pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robin Santos. Leve o Bahia no ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos, EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. Você está buscando qualidade, confiança e os melhores produtos do mercado? Então você precisa conhecer a Bahiatec, a distribuidora oficial das renomadas marcas ABB e Prismian. Na Bahiatec, oferecemos os melhores preços e uma variedade de produtos, garantindo soluções de alta performance para os seus projetos. Aqui, a excelência está presente em cada detalhe. Não perca tempo. Visite uma de nossas lojas e descubra o que há de mais inovador em materiais elétricos. Estamos localizados na Filial 1, na Estrada do Coco, após o Merando de Farias, e também em nossa matriz, localizada atrás da Câmara dos Vereadores, em Lauro de Freitas. Ou acesse www.bahiatecbrasil.com.br para ofertas exclusivas. Só na Center Móveis e Eletros você tem entrega e montagem rápida e grátis. Então corre e aproveita nossas ofertas e pague até 10 vezes sem juros. Kit cozinha 4 portas por R$ 33,90 mensais. Mesa com 4 cadeiras só R$ 69,90 mensais. Bancada com painel para TV até 60 polegadas apenas R$ 39,90 mensais. Sofá com chaise por R$ 89,90 mensais. A Center Móveis e Eletros possui frota própria, garantindo a rapidez e a segurança
na entrega dos seus produtos até a sua casa. Tradição na educação é COC. Pra quem busca inovação é COC. Sempre a melhor escolha é COC. Pra quem quer resultados de verdade, anda logo, vem com COC. Pra todas as jornadas, COC. Pra muitos resultados, COC. Sempre a melhor escolha, vem pra cá, vem estudar com COC. Matrículas abertas. Sesma COC, telefone 3627-9053, caminho 37, Gleba E. Vem pra cá, vem estudar com COC. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. Que a paz do Senhor Jesus Cristo seja com todos. Atos capítulo 3, versículo 19. Arrependei-vos, pois, e convertei-vos, para que sejam apagados os vossos pecados e venham assim os tempos de refrigério pela presença do Senhor. Chega de tanta ilusão. Igreja do Evangelho de Jesus Cristo, Avenida Sul, número 25, bairro da Piaçaveira, Camaçari. Dê asas à sua imaginação. Vá imprimir Pinte Silk Digital. Adesivo, banner, sinalização, faixa, fachada, brindes, camisa, outdoor, plotagem e muito mais. Ligue e peça já o seu orçamento. 3040-3749. 3040-3749. Pinte Silk Digital. Os trabalhos legislativos vão começar e com eles, um ano de muitas conquistas e cheio de esperança. Porque a Câmara acredita em Camaçari. A gente acredita em Marcos, em Amanda, em Renan, em Samile, em Ana, em você. A gente nunca para de acreditar e quer trabalhar lado a lado com você. Vamos acreditar juntos. Tamo junto, Camaçari. Câmara Municipal de Camaçari. Junto com o povo, cuidando de gente. Tá precisando de produtos para renovar a sua casa? Aproveite nossas promoções. Só aqui na Enxovais Aconchego. Toalhas de banho com 25% de desconto. Kit toalha, mochila, duas peças, dinossauro de R$ 54,90 por apenas R$ 41,10. Tem capa, almofada a partir de R$ 8,90. Aqui na Enxovais Aconchego tem lençol avulso, casal, só R$ 57,60. Pano de copa a partir de R$ 6,90. Cortina Blackout Infantil Disney de R$ 111,90 por apenas R$ 83,90. Cortinas a partir de R$ 55,10. Tapete Pop só R$ 9,90. Aqui na Enxovais Aconchego tem jogo de banheiro Onyx Pop de R$ 27,90. Travesseiro Comfort Flex de R$ 15,90. Protetor de sofá Libra R$ 89,90. Cobre leito Bolt Joliflex casal de R$ 269,90 por apenas R$ 202,90. Se precisar, compre pelo WhatsApp 71 3644 1933. Enxovais Aconchego, vestindo o seu lar com conforto e qualidade. A OSAB é uma referência de excelência em atendimento funerário na Bahia há 18 anos. Além de oferecer toda assistência e cuidado para as famílias enlutadas, temos empréstimos de itens de recuperação, como muletas e cadeiras de rodas. Telemedicina, atendimento médico online 24 horas e muito mais benefícios. Conheça a melhor empresa e siga-nos no Instagram, @ Grupo OSAB. OSAB. Conte com a gente sempre. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto.
Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. Bahia no Ar, Bahia no Ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Roque Santos. Sete horas e 17 minutos na Bahia, 7:17 ao vivo, viu gente? Você tá acompanhando pela Sucesso FM 93.1, acompanha através do grupo, através do nosso canal no YouTube, youtube.com/Grupo Bahia no Ar, através do Facebook, do X, eu digo Twitter, é a maior integração do rádio da Bahia. Flávio Matos, como é que está sendo para conciliar Flávio, presidente da Câmara de Vereadores, Flávio vereador, Flávio pré-candidato, Flávio marido, Flávio pai? Como é que está sendo para conciliar? Ainda está indo dar uma malhada para resistir essa maratona, não é, Flávio? É, Roque, realmente bom dia a todos, né, que eventualmente não me ouviu no início aqui do bloco anterior, mas bom dia mais uma vez, para que Deus nos abençoe. Tem sido realmente uma rotina bem intensa, né? Eu tô acostumado com a rotina intensa desde o meu primeiro dia de mandato em 2017. Você vai ser vereador, com fé em Deus, e Amém. Vai ver que a rotina é pesada. O povo espera muito de nós, né? Então a gente tem que estar disponível para isso. Eu sempre fui muito acessível
E minha agenda sempre foi muito aberta, então os compromissos estão realmente complicados. Falar para esse final de semana, por exemplo, sábado e domingo o dia inteiro, né, na rua, assim, sabe? Recebendo carinho das pessoas, conversando sobre o futuro, montando esse projeto, esse plano de governo, cada vez mais consolidando o nosso projeto na rua, né? O Lino estava ontem no Limoeiro mesmo à noite, as pessoas já apontando para algumas melhorias para o bairro, né? Falando de alguns benefícios que ainda faltaram chegar depois do bom programa federal que se aproximou, que é o Minha Casa Minha Vida, mas faltaram serviços. Nós já conseguimos levar a creche, né? Nós já conseguimos ampliar, triplicar o nosso atendimento de saúde com mais uma unidade de saúde e mais duas equipes de saúde da família. Mas as pessoas ainda esperam um CRAS, as pessoas querem um colégio municipal, né? Então está todo mundo aí nos ajudando a construir esse planejamento. Agora, como você disse aí, quem sofre realmente é a família, né? A ausência em casa, meus filhos. Eu não gosto nem de falar muito, viu, Roque? Mas eles sentem bastante. Né? Essa semana mesmo, Flavinha estava dizendo que estava com saudade do papai. Imagina. Dentro de casa, né? Mas, enfim, é por uma grande causa, né? Por uma missão. Eu estou focado nisso. Ela vai entender o papai, que é pela cidade, é pela nossa população, é pelo futuro de Camaçari. Eu tenho aí essa obrigação de representar a renovação. As pessoas têm falado muito sobre isso, né? O nosso adversário já teve a oportunidade de ser prefeito algumas vezes, de fazer sucessor, lidera um grupo político. Então, as pessoas dizem que não tem uma novidade e hoje o que a pesquisa qualitativa diz é isso, né? O povo quer mudança, o povo quer o novo, o povo quer um novo momento para Camaçari. É claro, foi muito importante a mudança que iniciamos em 2016 com o prefeito Elinaldo e a gente quer dar seguimento a essa mudança, a essa transformação que essa cidade vem passando e principalmente fortalecer mais as pessoas, né? Entrar na casa das pessoas, esse é o nosso principal objetivo com o nosso plano de governo que será apresentado. Como eu não quero fazer cálculo agora, eu ia te perguntar quantos anos você tem hoje, mas aí eu teria que fazer um cálculo para saber o ano que você nasceu. Você nasceu em que ano mesmo? 80. É muito fácil fazer 80, conta. Né? É redonda. Pronto. 80, tá muito fácil. Você nasceu em 1980. Eu digo sempre, Flávio, que o seu oponente, seu principal oponente hoje na cidade, quando foi prefeito de Camaçari, você tinha 6 anos, não é isso? Primeiro, 5 anos, né? 5 anos. E hoje as pessoas falam, os chamados cientistas políticos, e de fato há uma veracidade, Camaçari é uma cidade dentro de outras cidades, são várias cidades dentro de uma cidade, que é a principal Camaçari, e hoje tem muito vereadores de localidades, e você é um vereador que conseguiu quebrar essa bolha, já na última eleição, tendo votos em quase toda Camaçari, tendo voto na sede, tendo voto na costa, ainda assim, quando fala da eleição majoritária, você é um nome que precisa ser divulgado, um nome que precisa chegar nos quatro cantos de Camaçari. O que é que você tem feito? Qual tem sido o seu planejamento para levar essa imagem, Flávio? Roque, você fala aí dos vereadores de Reduto. Eu realmente não tenho essa característica. Eu mandar um abraço pro bairro que eu nasci, o Alto da Cruz. Por exemplo, no Alto da Cruz vai começar agora a reforma da nossa praça principal do Alto da Cruz. Vai ter campo de grama sintética, vai ter arena de futebol, quiosques novos, banheiros individualizados para os quiosques existentes, reforma geral, iluminação em LED. Enfim, vai ter uma nova praça. Por que eu estou dizendo isso? Porque no meu próprio bairro foi onde o nosso governo escolheu iniciar pelas periferias, por onde não tinham equipamentos, né? E o meu bairro tinha um equipamento, está lá precisando de ajuda, né? Como começou agora a Praça Brantes, né? Praça 1º de Maio, Desembargador Montenegro, como as obras do Centro Histórico. Então o prefeito tomou essa decisão de ir para as comunidades. Isso me fez realmente sentir, né? Porque o meu bairro, né? Eu consegui, junto ao prefeito, né? Na época, a pracinha da Travessa São José, que é a pracinha que eu joguei bola quando criança, mas as outras praças, a outra praça, né, a principal, eu não consegui, nós não conseguimos iniciar. Eu sabia que tinha projeto, nós tínhamos a linha de crédito, que fortaleceu muito economicamente a cidade, gerou emprego, renda, mas principalmente deixou legado para a população. Mas o meu bairro eu sofri com isso. Então, no meu reduto, se eu tivesse preso ali, eu teria uma eleição complicada em 2020, porque as pessoas esperam mesmo, né, a expectativa é grande. Né, Flávio se elegeu, né, eu me lembro que a minha primeira indicação como vereador foi aquela praça, né, que as pessoas sonhavam com um novo equipamento.
E aí gera expectativa nas pessoas. Então eu me desgastei um pouco com isso no meu bairro, eu tive que sair, né? É claro que eu tenho uma relação muito boa com as pessoas do meu bairro, né? Que é de infância, me viram correndo pequeno. E agora acredito que essa relação melhora mais ainda, que a obra começa, eu já estou apresentando o projeto às pessoas, então está todo mundo sonhando com isso. Então, os vereadores de Reduto têm essa peculiaridade, né, de as pessoas terem muita expectativa sobre ele. Como eu tinha voto em toda a cidade, Rock, eu andei, né, andei no Montenegro, andei na Serra Verde, andei na Mangaba, andei na Gleba H, andei na Santa Maria, andei muito no Buriçatuba, no Jaraguá, então eu fui andar. Agora, eu andei muito na sede. Era parte de uma estratégia. Roque, eu costumo dizer que eu sou um homem muito abençoado. E lá atrás, eu não sei, uma voz ou eu tinha essa sensação, alguma coisa me dizia que eu não podia machucar as minhas bases, né? E estrategicamente, por mais que dissessem, você tem que fazer agenda na orla, você tem que ir atrás do voto na orla, eu, no meu primeiro mandato, eu foquei na sede. Porque eu era conhecido aqui, eu entendia que lá também tinham bons representantes, né? Tinha Sandrinha em Jacuípe, tinha Falcão e Renatex em Barra de Pujuca, tinha Vaninho, Manuel Jacaré em Monte Gordo, tinha Fafá, Gilvan, Samuca em Abrantes, Dedéu em Catu de Abrantes. Então eu não queria ferir essas bases. Então, da minha votação, 3.345 votos, eu só tive 300 votos na orla, né? Que pingaram aqui 10 em Barra de Pujuca, 37 em Monte Gordo, acho que foi 37 em Jacuípe e alguma coisa assim, 16 votos em Catu de Abrantes. Aí eu tive um pouco mais em Abrantes, porque eu joguei futebol minha vida inteira lá. Acho que foram 121 ou 127 votos, enfim. Minha votação concentrou aqui na sede. Agora, como eu sou o pré-candidato a prefeito, eu preciso agora dessas lideranças na ponta e principalmente me fazer mais conhecido. Tem um índice importante, um item importante nas avaliações, né, para consumo interno, que falam da rejeição. O meu adversário tem uma rejeição consolidada. O que é isso, Roque? As pessoas o conhecem, né? Já viram administrar, já sabem do que ele é capaz ou do que ele não é capaz. Já sabem também, já sentiram, as entregas, se foram boas, se foram ruins. E aí eu não estou fazendo nenhum juízo de valor, mas essa rejeição, esse item na avaliação, é consolidada, né? As pessoas não votam nele porque o conhecem, porque não votam por algum motivo, né? Na minha rejeição, que é um terço da dele, ele tem 3 vezes mais rejeição do que a minha, fala que as pessoas não me conhecem, né? São pessoas que trabalham na indústria, ou que moram em Camaçari e trabalham em Salvador, não participam ativamente da política. Viram, claro, que eventualmente os avanços, por exemplo, a comunidade de Jauá, tem lá uma professora que me pediu muito para as ruas do Encanto de Jauá, inclusive o vereador Júnior Borges, o prefeito Alinaldo andou muito por lá. Vimos que lá era lama pura, uma enxurrada de lama que descia. Então, quando eu e o prefeito andamos lá, essa professora, foi professora até da minha sobrinha, não vou me recordar o nome dela, ela: Flávio, nós não aguentamos mais, eu botei minha casa para vender. Isso aqui é um absurdo, né? Lama para todo lado, as pessoas não saem de casa, a gente atola andando aqui, é terrível. E essas pessoas viram a rua ser asfaltada, então a gente andou nessas localidades, viu que entregamos um resultado, e essas pessoas agora vão também falar sobre Flávio Matos para construir essa opinião, né? No meu adversário, repetindo, ele já tem um índice de rejeição consolidado. O nosso não, o nosso é pelo desconhecimento. Então essas pessoas podem gostar, pode não gostar. O que eu tenho que fazer agora é me fazer ser ouvido, né? Falar de futuro, falar das nossas propostas, apontar a Camaçari do futuro que acredito e que desejo para essa terra, para os nossos conterrâneos. E aí agora também vou contar muito com a força das nossas lideranças, né? Dos nossos vereadores, dos nossos pré-candidatos, né? Você que é um pré-candidato aí, que me conhece como amigo, mas principalmente que já me ouviu falar sobre ideais e sobre o futuro da nossa terra. Nós vamos ter que multiplicar isso, né? Para que as pessoas façam seu juízo de valor, que acredito eu que será positivo, porque a população, repito, quer mudança, quer renovação, tem falado sobre isso. E meu adversário tem utilizado essa palavra, né? Que mudança, né? Quer associar isso, porque sabe que é o que a população quer. Mas aí eu pergunto a você, dona de casa, você, trabalhador, meu adversário disputa eleição, como você disse, desde 1985, né? Só ele, ou ele ou alguém da família dele, né?
ninguém cresceu lá, né? Não tem possibilidade de crescimento. As lideranças não foram escutadas e principalmente valorizadas, né? Tem 40 anos que essa mesma pessoa disputa a eleição. Será que isso representa realmente a mudança? Será que ele não já teve a oportunidade de mudar realmente essa terra e assim não o fez? Aí eu pergunto a você da Mangaba, da terceira etapa, você do Montenegro, você da Glebagada, do Oscar Brasileiro, você da Orla, você do Areal de Barra de Pujuca. É, essa mesma pessoa que está voltando aí, dizendo que é o herói, tem uma varinha mágica para resolver os problemas, teve 12 anos de oportunidades, mais 4 do seu sucessor, para transformar a cidade de Camaçari, e não o fez. Então talvez seja isso, né? Tenho certeza que é isso. Esse índice de rejeição dele é consolidado, e isso nos dá a possibilidade de crescimento. Então, talvez seja isso também que esteja nos colocando nesse clima positivo que eu estou vendo nas ruas. As pessoas enxergam o potencial de crescimento da nossa pré-candidatura, porque veem que muitas pessoas ainda não me conhecem, mas que estão agora procurando saber o que é que Flávio Matos pensa, o que é que a gente pode evoluir e principalmente quais são os avanços que ele aponta para o futuro de Camaçari. Você está ciente do peso que isso representa hoje, Flávio? Eu te pergunto isso pelo seguinte, porque mesmo sendo um candidato da base de quem administra Camaçari, que é o prefeito Antônio Elinaldo, as pessoas enxergam em você uma verdadeira mudança. Parece ser contraditório, mas não é. Acabam enxergando em você essa mudança. Você tem noção do peso, da responsabilidade que isso representa? Eu estou vivendo, Rock, assim. Eu sou um cara muito grato a Deus, né? Eu estou vivendo a possibilidade, e isso eu dou uma grandeza, sabe? Eu tenho noção da minha responsabilidade, mas eu enxergo com uma grandeza, e aumenta muito essa responsabilidade sobre os meus ombros, é a minha cidade, a cidade que eu nasci, né? A cidade que eu sou apaixonado. Eu me lembro que eu já até estudei em Salvador, mas eu vinha para cá nos finais de semana. Eu já até morei fora para jogar futebol, mas de 6 em 6 meses acabava a temporada, eu estava aqui, né? Então eu tenho uma paixão por essa cidade. E eu sei que essa responsabilidade é grande porque as pessoas depositam essa confiança na esperança do novo, num novo momento, mesmo fazendo parte de um grupo que está aí há 7 anos, né? O grupo do nosso prefeito Elinaldo. Isso representa a mudança, talvez, pelo meu jeito de pensar. Eu tenho falado sobre futuro, sobre tecnologia nas unidades de saúde, sobre avanços na celeridade dos serviços mais básicos, sobre desburocratização. Tenho falado sobre isso, tenho falado sobre uma escola moderna, né? Falar em escola em tempo integral, com atividades complementares no turno oposto, né? Como esporte, como cultura, como tecnologia dentro da escola. Tenho falado de capacitação da juventude. Então os jovens têm abraçado a nossa candidatura por isso, porque bem verdade, Roque, os fatos contra fatos não há argumentos, né? O meu adversário teve alguns anos de oportunidade de ofertar isso para a nossa juventude. Quem capacitou em larga escala e amplamente aqui foi o nosso grupo político lá atrás, quando a Ford veio, né? Nós tivemos ali a Casa do Trabalho, o Senai, trouxemos, né? Agora mesmo conseguimos trazer aí, em parceria com o governo federal, o Cimatec Park, né? As coisas aconteceram no nosso governo e isso foi importante para uma transição. É claro que o prefeito herdou uma cidade que não tinha condições de funcionar. Eu me lembro do ex-vereador Jackson pegando lixo lá no Gravatá, né, com a caçamba. Eu me lembro de Dudu do Povo reclamando da lama, das vielas e dos becos mais simples do Parque Satélite, que hoje estão asfaltados. Então, essa infraestrutura inicial foi importante, né? O prefeito acenou muito também para a mobilidade, com o novo viaduto, o novo trevo da Cascalheira, com as novas vias. Acenou muito também, eu tenho falado sobre isso, eu sou fisioterapeuta, Roque, sobre acessibilidade, as novas rampas. Agora estamos entregando lá, só falta a pintura da Avenida Concêntrica, com rampas adaptadas, né, com piso tátil para pessoas que têm a deficiência visual. Nós estamos acenando também para serviços melhores nos bairros, né, com as unidades de saúde que levamos, com o fortalecimento dessas unidades. Agora também ouvindo, e principalmente não queremos entrar em guerra com o governo do estado, nós queremos dar as mãos numa pauta que é importante, que é a saúde. Eles tomam as decisões sem pensar na população. Fechar a porta do Hospital Geral de Camaçari, Roque, é uma decisão unilateral, não conversou com a gente. Não entendeu se nós estávamos preparados naquele momento, né?
não entendem que Camaçari morre pessoas todo dia esperando regulação e poderiam ser salvas. Ontem estava falando sobre isso, e é importante usar a sua maciça, a sua larga audiência. Eu não sei se você viu um vídeo onde um senhor faleceu no chão da UPA. Né? É terrível. Né? O SAMU tentando reanimá-lo, sabe? As pessoas ali vendo aquilo. Mas você vê que meu adversário não falou sobre isso. Por que ele não falou sobre isso? Porque a culpa é deles, que tomou uma decisão de fechar a porta do Hospital Geral, e a gente consultou a família. A família bateu na porta do geral. Será que o vigilante que está na porta está preparado para fazer uma triagem, para saber se um suor excessivo, uma falta de ar é um infarto? Será que um vigilante, ele não foi preparado para isso, ele treinou para ser vigilante, né? Não tem uma triagem específica e mais complexa para saber se a unidade de saúde que deve atender ele é alta complexidade, por exemplo, uma fratura que não está exposta, estão mandando para a UPA, né? Um caso de dor de barriga pode ser uma hemorragia interna, né? Um caso de dor de cabeça pode ser um AVC hemorrágico, a pessoa não dá tempo, né? Então, não existe uma conversa, um diálogo, né? As pessoas estão pensando em politicagem o tempo inteiro. Estou tentando há um ano e dois meses marcar uma agenda com a secretária Roberta só para pedir para ela fazer uma triagem melhor. Eu sei que ela está atendendo tiro e facada, porque vem sangrando, mas nem sempre os problemas que tiram a vida do cidadão de Camaçari são visíveis, né? O caso desse rapaz é clássico. Essa secretária, ela deve ter ficado sem dormir uma semana, né? Fechar as portas do geral porque quer manter os corredores vazios, nos sobrecarregam aqui. Então o município está tomando uma decisão, né? Nós estamos construindo lá, o secretário Natan apresentou junto às diretorias, a obra já está lá todo vapor, que é a nossa nova UPA, nova aliança, né? Nova aliança. Ali vai se tornar aqui um complexo de saúde. Isso vai ampliar a quantidade de leitos que temos. Eu sei que, ainda assim, se o Estado não fizer a sua parte, que é a regulação, a gente vai continuar sofrendo aqui, segurando pacientes. Estão lá 12, se não foi regulado, eu vou saber hoje, 13 dias hoje, um paciente no Gravatá, esperando uma regulação. Então, é importante que a gente faça a nossa parte, mas é importante que o Estado entenda que tomar decisões que afetem para ter benefícios políticos, a população está atenta a isso. A população sabe que a regulação é de responsabilidade do governo do Estado e a gente tem sofrido com isso. Estava conversando com uma pessoa importante, não vou dizer a função, eu não vou dizer o nome para esses dias, ele dizendo que a regulação estadual está muito bem avaliada. Ele me disse sábado isso. Aí eu disse, não entendi. Se é um mecanismo do Estado que faz tanta gente falecer, né, aqui nas nossas unidades de saúde, não entendi. Ele falou, não, é porque tem 30 mil regulações no Estado por dia e nós conseguimos regular 22 mil. Então a avaliação é positiva. Aí eu disse, então vocês estão condenando à morte 8 mil pessoas por dia. Né? É essa conta que vocês fazem? Quer dizer que então só tem 22 mil vagas. Quem é que decide isso? Quem vive e quem morre? Porque o meu adversário fez uma ligação para a UPA outro dia e tirou 26 pacientes da UPA. Zerou a UPA, porque tinha uma pessoa que era ligada a ele dentro da UPA. Então ele sabe como resolver, secretário poderoso, ligado ao governador, né? Mas não tem a coragem de falar a verdade, principalmente não tem a coragem de descer do palanque numa coisa que é tão séria, que é a saúde das pessoas. E nós sabemos que a saúde municipal precisa avançar, né? Nós sabemos. Agora, na época dele, as pessoas marcavam exames dormindo numa fila atrás do Bom Preço, que ia até a linha do trem. Todo mundo lembra disso, né? E se não lembrar, nós estamos aqui para fazer essa rememorizar a população. Então, Roque, eu sei que é um ano importante e a gente precisa fazer debates importantes, mas eu tô aqui porque a população precisa desse novo momento e foi importante tudo que alcançamos até aqui com o nosso governo relacionado à infraestrutura. Agora a gente já precisa avançar mais ainda nos serviços. Ok. Eu aqui conversando com Flávio Matos, presidente da Câmara de Vereadores, pré-candidato a prefeito da cidade de Camaçari. O Flávio, você teve a missão de dialogar com os comerciários, com os empresários, com a população ali do centro histórico de Camaçari na revitalização. Em que pé está? Houve esse diálogo com os empresários, já que um grupo acabou se colocando contra, se posicionou, que não queria agora, que não queria daquele jeito. De que maneira está esse diálogo com a classe empresarial e também com os comerciários que fazem o comércio acontecer? Muito positiva, Roque. A apresentação foi realmente
acatada e principalmente valorizada por todos, todos que estavam presentes. Eu vou repetir, essa palavra bote aí em caixa alta, todos que estavam presentes. Inclusive tem uma fala de todos, né, falando muito bem do projeto, que foi muito bem elaborado. O Centro Histórico foi pensado, Rock, para ser um equipamento integrado, né. Está ali o Cine Teatro quase sendo concluído, está o Arquivo Público, está ali o museu na nossa antiga estação. Faltava alguma acessibilidade que vai ser construída agora, já que uma linha não tem mais passagem de trem. A gente vai fazer uma adaptação para que seja acessível o museu também. E aí vem o Centro Histórico, a Praça 1º de Maio, a Praça Irlan, né, Santana, que é o FUFA, que é aquela parte do skate, também vai ser entregue novos equipamentos. A Praça Abrantes, né, que é a nossa histórica Praça Abrantes, precisa de uma revitalização urgente, né? Nós sabemos que tomamos a decisão de ir para os bairros, mas aquela praça, vários idosos já caíram, né? O piso que colocaram escorrega, né? E a gente precisa dar esse equipamento de volta à população. E a Praça Desembargador Montenegro. Mas não ficou só nisso, né? Não vão ser três praças isoladas entregues. Vai ter todo um conceito de novo calçadão. O piso é compartilhado, Rock. O que é isso? As calçadas vão se igualar com a rua, né? Então os comerciantes vão decidir, por exemplo, se querem um dia fechar o trânsito para virar um calçadão único ali, a Avenida Getúlio Vargas, né? Adelina de Sá da mesma forma, a Rua do Bradesco da mesma forma, vão ter um calçadão, ou seja, vai tudo se elevar. As calçadas que são menores hoje vão ter 4 metros de largura, então vai ter conforto para as pessoas comercializarem seus produtos, mas também para quem vai lá comprar os seus produtos. Então é um novo conceito de centro que o empresário, o comerciante, o vendedor está feliz, que isso vai fortalecer o nosso centro, vai revitalizar o nosso comércio. Então, esses estão felizes. Tem algumas pessoas que estão ligadas à politicagem, né? Que estão aí ouvindo a liderança de quem não quer que dê certo. Estou sentindo um desespero no meu adversário, porque faltava isso, né? A população do Jaraguá já recebeu um equipamento iluminado em LED. A população da Mangaba está lá o campo novo com a quadra de futebol ali do lado. Em Guarajuba tem quadra nova, né? E agora começa a se discutir. As pessoas não querem mais campo. Agora, as pessoas querem campo de grama sintética. Porque já inauguramos o da Gleba C, Gleba E está quase pronto, já entregamos o de Jauá, já entregamos o de Arembepe, Catu de Abrantes começa as obras agora, né, do centro esportivo, entregamos o CIE. Então as coisas avançaram, nivelamos por cima, mas o nosso adversário não desce do palanque, está aí talvez enganando algumas pessoas, né? Eu peço até que abra os olhos, né, porque a obra vai ser entregue e vai beneficiar os comerciantes, né? Vai beneficiar a cidade de Camaçari. Então está em cima de um palanque para que a obra não aconteça, porque sabe que isso é importante para os comerciantes e ele quer que isso não aconteça, né? Então, abrir os olhos de algumas pessoas. Tem gente que nem de Camaçari é discutindo sobre isso, né? Nem mora aqui, né? Podia ter vindo aqui dar uma contribuição, mas não deu. Veio aqui e fez atrapalhado o tempo todo. Então, a gente quer que as pessoas venham para somar e não para fazer fumaça, para fazer zoada em coisas que são entregues à população e que beneficiam o nosso povo. Então a obra vai acontecer. Nós já conversamos com a empresa, Rock. O prefeito apertou a empresa para trabalhar à noite, que é quando o comerciante está fechado, sobretudo nas ruas, né? Vai fechar a rua, vai precisar ter uma intervenção. Tem lá de 7 da noite até 7 da manhã, são 12 horas, faz um turnão. Nós já conversamos com a empresa, vamos aditivar o contrato se for necessário para que a empresa possa trabalhar à noite. Nos finais de semana, domingo, por exemplo, quando a loja abre mais tarde, a empresa vai trabalhar também. O que importa é que nós vamos entregar essa obra nos próximos meses. A população de Camaçari vai poder contemplar um novo centro. E isso é importante. Não adianta fazer politicagem em coisa que é da cidade. Venha discutir comigo o futuro. O meu adversário não faz isso, né? Só discute o presente, né? Mas o presente municipal. Esquece que ele é secretário de uma importante pasta estadual e que tem problemas do estado que nos afetam diretamente. Não pode falar de passado, né? Eu tenho dito isso também, porque não entregou. Esses dias eu vi um discurso dele meio que pedindo desculpas, né? Porque ele não teve oportunidade e tal. Mas para lembrar a população, que em 2004, quando ele foi eleito, 2005, 2006, nós tivemos um boom econômico, a arrecadação de Camaçari dobrou. E ele não entregou isso para a população. Nós pegamos uma cidade com 6 anos sem entregar uma obra estruturante.
Né? Aliás, estruturante, ele fez o que mesmo? Como era essa Jorge Amado? Como eram as entradas de Camaçari? Como era para entrar em Camaçari? 2 horas para entrar, 8 horas da manhã? Como eram os equipamentos públicos? Como eram nossas unidades de saúde como nós, quando nós entramos? Com rachaduras de mais de 1 palmo, sem mobília? Como eram as nossas escolas? Roque, eles falam, meu adversário fala, que ele valoriza a educação. Não fez uma creche. Nós herdamos a cidade com 10% de cobertura de educação em tempo integral. Nós vamos passar de 20% quando entregarmos essas 5 creches. Falta muito. É o que eu defendo. A educação tem que ser em tempo integral em todas as escolas. Eles estão agora fazendo escolas estaduais em tempo integral, mas eu estou pedindo para eles fazerem no Polivalente, para eles botarem em tempo integral nas escolas que estão aqui no Marquês, né? Onde tem escola aqui pública do estado ou municipal, todas têm que ser em tempo integral. A mãe tem que ter a tranquilidade de seu filho estar seguro, principalmente aprendendo, evoluindo para o futuro que ele vai viver. Enfim, nosso adversário tem essa velha prática de fazer politicagem com coisa séria, e o centro comercial nós não vamos permitir. Os comerciantes estão do nosso lado, eles querem a obra, já viram o projeto. As associações foram unânimes, todas elas aprovaram a elaboração e deram 10, inclusive. Algumas delas deram 10 ao projeto. Então, a gente vai olhar para frente. E as associações depois vão se beneficiar com isso, porque o comerciante vai estar feliz e o povo de Camaçari vai estar feliz com essa entrega. Valeu, valeu. 7h44 na Bahia, 7h44 na Bahia. Flávio, você tem dito no Movimento Camaçari de Verdade, tem dito... Movimento da Verdade. Movimento da Verdade, tem dito também, através das entrevistas, da maneira que você gosta de gestão, que você defende gestão, da iniciativa privada sempre alinhada com o setor público, algo que eu também sou um defensor. E hoje a gente chega em Vila de Abrantes, eu tenho conversado muito com Vila de Abrantes ali, a região da costa de um modo geral, mesmo a gestão de Elinaldo tendo tido ali diversas intervenções. Mas eu percebo, por exemplo, Vila de Abrantes, as pessoas cobram muito da iniciativa privada, por exemplo, bancos. Quando a pessoa que está em Vila de Abrantes se desloca ou para Lauro de Freitas ou aqui para a sede. Como é que você enxerga em uma futura gestão, Flávio Matos, fazendo esse tipo de incentivo, não só para a Vila de Abrantes, mas outras localidades da costa de Camaçari, Flávio? Nós temos que bater na porta, né? Foi importante em todas as intervenções infraestruturais, nós já mostramos que Camaçari cresceu, as pessoas têm que se fortalecer com os serviços e na iniciativa privada não é diferente. Eu tenho discutido, por exemplo, vou dar aqui um exemplo em primeira mão, estou discutindo com algumas pessoas que têm interesse em arrendar o estádio. Nosso estádio precisa de intervenção, né? Nosso estádio está lá numa situação realmente delicada porque nós tomamos uma decisão. Pegar um recurso grande e reformar o estádio não incluiria os meninos do Jaraguá com campo novo, os meninos do Buriçatuba com 2 arenas, uma menorzinha e o campo do Burilândia. O campeonato lá de Peta da Santa Maria, que tem um campo novo lá telado e que ele pode fazer os campeonatos lá, incluir pessoas e fazer a política na ponta. E aí eu posso falar aqui de 70 campos que foram entregues. Então nós tomamos uma decisão, nós vamos levar os equipamentos para os bairros, né? Nós vamos agora ampliar nas outras áreas do esporte que a gente precisa também, no jiu-jitsu, no ciclismo, passei ontem aqui, fantástico, fechou a Jorge Amado, Rock, para ter uma etapa do baiano de velocidade aqui, você que gosta de bicicleta, incrível o evento, não sei se você teve a oportunidade de ver, fechou as duas principais do meio, manteve as marginais que foram construídas, né, as vendidas, e tá lá eles fazendo voltas e voltas, 1 hora de volta. Inclusive, mandar um abraço para Marinho, campeão baiano, nosso de Camaçari, Marinho Jutuca. Fiquei feliz lá, muito orgulhoso. A federação me permitiu que entregasse o prêmio a Camaçari. Fiquei muito orgulhoso de fazer isso, né? Que é um camaçariense. E eu sempre fico muito orgulhoso quando o Camaçari se destaca. Enfim, nós cuidamos da base e precisamos agora assinar para a iniciativa privada. Fazer a nova Jorge Amado beneficiou
os grandes atacadões que vieram para cá no nosso governo, né? O Atacarejo, o Açaí, né? Vieram para cá, se instalaram, geraram emprego e renda. É importante as evoluções também do crescimento da família Novo Mix, está lá com 6, 7 lojas, foram para Abrantes. Eu sou defensor da iniciativa privada, Roque, dentro do serviço público, né? Está lá Roquinho, que precisa ampliar, precisa construir mais lojas. Está lá Sheila, Fabrício, que precisa construir mais lojas, né? E abrir mais oportunidades de trabalho, emprego e renda. O município tem que favorecer isso, tem que estimular isso. E eu sou um defensor disso. Então, estou discutindo para o estádio, como vinha falando. Já falei com um jogador importante, né, que tem interesse em ter um time profissional em Camaçari, tem interesse em arrendar, em fazer uso do estádio por 25, 30 anos, a gente fazer uma concessão, e a contrapartida que ele nos daria, escolinha, um time profissional de Camaçari, atividades da Sejuv lá dentro, né, em uma nova arena, e ele usufruiria do estádio para grandes eventos, para grandes espetáculos e também para ser um palco do futebol. É só uma mostra do que eu acredito entre parceria público-privada. Então nós temos que atrair esse empresário. Da mesma forma, os bancos, nós temos que bater na porta, mostrar os números de Abrantes hoje, quantos habitantes tem Abrantes, né? Quantas pessoas vão para Lauro fazer atividades bancárias. Eu sei que hoje os bancos têm se informatizado e cada vez mais utilizado o celular, menos pessoas têm ido aos bancos, mas é importante uma agência bancária lá, porque ainda temos umas pessoas que não fazem uso da tecnologia. Então, a lotérica, a Caixa Econômica, por exemplo, isso é força política. Eu não entendo, sabe? Meu adversário não é tão fortalecido no âmbito nacional, âmbito estadual. Por que não tem uma Caixa Econômica, um banco público, um Banco do Brasil em Vila de Abrantes? Não, temos que futucar isso com mais força, né? E a atração dessa atividade da iniciativa privada dentro do serviço público, ela é muito importante. Eu já faço isso desde que me tornei vereador. Eu bati na porta de um instituto chamado De Peito Aberto, de um amigo querido chamado Ragmar. Ele capta, né, Roque, da iniciativa privada, da lei de incentivo ao esporte, que era 1%, agora passou para 2%. Então, as empresas que têm a sua atividade econômica em lucro real, né, elas podem deduzir do seu imposto de renda fazendo ação social, fazendo projetos para o esporte. Então, nós temos aqui na Cidade do Saber, nós temos aqui em Camaçari, em algumas localidades, futebol, boxe, outras de capoeira, né, aqui... Está lá Giovanni, que é professor da Mangaba, que é também. Está lá Fagner, que é professor daqui também do futebol. Então, nós conseguimos atrair a iniciativa privada. Está lá, até fazer merchan aqui, gratuito. Fica à vontade. Acho que a Elo, a Cielo, o próprio Bradesco. Né? Tem essas empresas que costumam deduzir o seu imposto de renda em São Paulo, né, ou em outros lugares, mas que tem unidades aqui. A Braskem, por exemplo. Nos dá uma contrapartida, nos ajudou muito na Covid, né? Nos ajudou no piso da Cidade do Saber, né? nos ajudou em momentos pontuais, mas podia ser uma coisa contínua. Então eu, enquanto vereador, bati na porta da Braskem, bati na porta da Itaipava, bati na porta da Ambev, bati na porta da Ford, na época com Magnolia, que hoje está na própria Braskem. E eles tinham fundos de investimento próprio, mas a gente queria essa parceria. Então eles doavam a mochila. Então, eu acredito na iniciativa privada, Roque. A iniciativa privada pode ser parceira da gestão pública cada vez mais. Mas para isso a gente precisa avançar em alguns temas. Então eu tenho conversado muito com a secretária Andréa para a gente ajudar na SEDU lá uma desburocratização. Né? É importante que a gente acene para essas pessoas, que eles venham, nós estamos de braços abertos. O governo já avançou com a lei Invista em Camaçari, do nosso querido Joaquim Bahia, lá com a equipe técnica da Cefaz, com os benefícios, com a política ampliada de incentivos, ISS, IPTU. Precisamos avançar mais, né? A gente precisa acenar uma celeridade maior para que essas empresas se instalem, gerem emprego, renda, riqueza e que sejam parceiras também, não só nessa geração de emprego e renda, mas também atividades sociais e que a gente consiga beneficiar o nosso povo. Ok, Flávio Matos é o nosso convidado nesta manhã. Troca microfone, bota microfone aí, chinês, é normal. Boa. Normal, microfone. Agora sim, agora melhorou? Sim, tirou. Já estava com a qualidade, a voz, mas também agora tá, eu estou falando bastante, né? Minha voz também não está muito boa. Não, dá de boa. Ô Flávio, eu aqui, enquanto munícipe, enquanto empreendedor, eu tenho dito e conversado com vários empreendedores. Eu tenho um desejo, e aí eu tenho falado isso constantemente, até com minha amiga Danila Maia, que participa aqui toda sexta,
de ver uma secretaria do empreendedorismo ou um departamento do empreendedorismo para abraçar esses empreendedores. Porque, de fato, já existe uma Secretaria de Desenvolvimento Econômico em muitos municípios, que essa secretaria está mais ligada às grandes empresas, os grandes empresários, mas o pequeno empresário, o vendedor de caldo de cana, o vendedor de coco, a baiana do acarajé, que são empreendedores que movimentam a cidade, que movimentam o estado, que movimentam o país. Alô, meu amigo Maicon, jovem empreendedor aqui do Parque Real Serra Verde, que gera ali diretamente dois empregos. Eu queria muito que o senhor, enquanto pré-candidato, enquanto presidente da Câmara, se eleito fosse, foi em outubro, a partir do ano que vem, tenha esse olhar especial para os empreendedores. Principalmente que muitos empreendedores não dão certo por falta de informação, falta de conhecimento. Eu tenho certeza absoluta que a partir do momento que tiver esse olhar especial, a solução acontece de imediato, viu? Concordo com você, já assumo esse compromisso público com os microempreendedores, os médio empreendedores, aqueles que geram emprego de verdade, né? Assim, as grandes indústrias são muito importantes, Roque, porque fortalecem economicamente, geram uma rotina econômica forte na nossa cidade, as pessoas também sonham nessas grandes empresas. Mas hoje quem liga aí, Flávio. Isso, agora sim. Posso repetir tudo, né? Pode. Eu concordo com você e assumo esse compromisso público aqui para que nós tenhamos... Hoje. Eu acho que tem alguém torcendo contra aí. Está alguém... desligando, né? Eu tô ligando. Está desligando aí. Troca esse microfone de novo. Rapaz, sangue de Cristo e poder. Vou fazer uma oração aqui. Vai lá, Flávio. Como diz meu amigo Júnior Borges, são as forças ocultas. Aliás, eu vou chamar você, viu, Júnior, para uma hora dessa bater um papo. Que saudade de você. Deixa eu dizer assim, meu compromisso que tenho com o microempreendedor, com o empreendedorismo, Roque, no amplo sentido e significado da palavra. Eu estava no Sebrae esses dias, no Empretec. Eu já fiz o curso do Empretec. Estava lá com o Rogério, Joselito, com Juliana, que foram meus professores de Empretec. É um curso importante que hoje Camaçari oferta lá na Secretaria, né, de Valde Freitas, lá de Desenvolvimento Econômico, gratuitamente à população. Um curso que tem um custo no Sebrae de aproximadamente R$1.000, que é para fortalecer o empreendedor. Então estava lá Sandro, estava lá Gilson, estava lá Malik, estavam pessoas, né, do empreendedorismo de Camaçari que querem se qualificar. Né? Por que eu estou dizendo isso? Nós temos que fortalecer mais isso. Porque nós temos a baiana do acarajé, o vendedor de coco, né? Temos a oportunidade de melhorar mais os nossos números. O que está acontecendo? Hoje, pelo momento econômico que vivemos, pela ida embora, pela saída da Ford, pela saída da Tigre, pela saída da Texis, de outras empresas aí, Bernarem, a GE, enfim, Siemens, empresas importantes que geravam uma grande quantidade de empregos, nos deixaram na mão aqui. Por conta das suas políticas econômicas, quem segurou a onda foi o pequeno empreendedor. Então, eu vi ele me falar de números, quase 60% dos nossos empregos hoje são gerados por pequenos e médios negócios. Então, esses precisam ter uma atenção especial, né? Precisam de mecanismos, por exemplo, de facilitação de crédito, né? Precisam de uma política estrutural para que ampare eles num grande hub de negócios, né? Para que eles sejam realmente ouvidos, né? Em o que a cidade precisa assinar para as grandes empresas para beneficiar as menores, ou o que a cidade também pode iniciar em política pública de baixo para cima, para que a gente consiga fortalecer mais ainda eles. Então, assumo esse compromisso aqui com você e publicamente. Estava conversando com a mãe de mamão lá ontem, que tem uma barraquinha na praia em Jauá, e ele me falando, tem 3 empregos lá. É uma barraca na praia. Né? Até mandar um abraço aos barraqueiros, né? A doutora Núbia, que é uma defensora também lá, dos barraqueiros. E pedir ajuda, né, aos poderosos, né, que diziam que agora ia acabar a perseguição dos nossos barraqueiros, porque ia assumir um governo, né, que ia mudar a gerência da SPU. Continua, né? Continua apertando eles para sair da praia, né? Já fizeram isso em Salvador, já fizeram isso em Lauro de Freitas, continua apertando aqui em Camaçari, o prefeito está aí tentando ajustar para que eles não saiam, porque isso são empregos diretos gerados, e a SPU continua apertando. Eu sei que publicamente falar isso é até complicado, mas pedir ajuda, né? Estou pedindo ajuda a todos, né? Toda vez que vou lá em Jauá, toda vez que vou lá nas praias, sou bem atendido nas barracas, sou bem...
passo bons momentos e principalmente me preocupo. Porque eu sei que é uma área de marinha, eu sei que tem o cálculo lá que é muito subjetivo da distância da pré-amar e tal, mas nós precisamos agora de força política. No ano passado, no ano retrasado, na verdade, em 2022, que foi o ano eleitoral, no final do ano, garantiram o vereador aqui de oposição, disse que agora está resolvido os problemas. E não resolveu, agora se esconde. Agem com incoerência o tempo inteiro, né? Então, eu queria mesmo que a gente tivesse esse olhar especial agora para os barraqueiros, já que você falou em microempreendedores, porque são empregos, são vidas que são sustentadas, as pessoas ainda são livres porque têm aí a oportunidade de levar o pão de cada dia para casa com o suor do seu rosto, né, com o suor do seu trabalho. Então, assuma esse compromisso para finalizar essa sua pergunta com os empreendedores e principalmente com essa parceria que teremos entre serviço público e iniciativa privada cada vez mais próxima com o COFIC, mas também com os microempreendedores, com as grandes indústrias, mas principalmente ouvindo a quem passa na ponta aí a oportunidade de gerar 2, 3, 4 empregos para que gere 8, 9 e a gente consiga melhorar esses índices que são terríveis, Rock. A Bahia é o pior estado em desemprego do país. E não é uma coincidência porque nós temos também os piores índices de violência, não é uma coincidência porque também nós temos os piores índices de educação. Então, 20 anos, né? Eles estão aí e a gente não consegue virar essa pirâmide de cabeça para cima. Tá de cabeça para baixo e a gente precisa começar a pensar sobre isso. Valeu, valeu, Flávio. Agora a pergunta não é o pré-candidato, é o presidente da Câmara, o vereador Flávio Matos. Teremos aumento de cadeiras a partir do ano que vem? Confirmado. Já estamos lá em tramitação, já lemos no ano passado. Nós estamos em tramitação agora. Nós temos que, como é uma emenda à lei orgânica municipal, tem que ter um rito, né, sobre isso. Então, pedi à nossa diretoria legislativa, na pessoa de Mário, para que a gente focasse nesse projeto, né, e que a gente votasse o quanto antes, né, gerar a oportunidade de mais duas cadeiras. Camaçari passou de 300 mil habitantes, é importante explicar à população. Então, passando de 300 mil habitantes, a gente tem a oportunidade, a possibilidade de aumentar mais duas cadeiras. Como sou um defensor do vereador, porque estou passando por isso, mas porque sei o que passa na pele, né? Eu sei que o vereador, e aí a população que está me ouvindo agora pode fazer esse juízo de valor, é o político mais próximo do cidadão. O prefeito tem atribuições mais pontuais, né? O deputado tem as suas atribuições, estadual, federal, o senador, o governador, o presidente da república, mas é o vereador que está no dia a dia, que está na base, que está ali ouvindo as angústias, que está ali solicitando, fazendo ofício, aprovando indicação na Câmara, fazendo projeto de lei para impactar positivamente na vida das pessoas. Então, levar o número para 23 é uma certeza. Tenho certeza também que contarei com os nossos 20 vereadores, né, eu e mais os 20 vereadores, para aprovar esse importante projeto e aumentar mais duas vagas na Casa do Povo, para que a gente tenha também essa representatividade em locais que, porventura, não são atendidos ainda ou não tem essa representatividade. Rock, eu digo sempre, os vereadores, com toda a dificuldade que tem, ainda, pela proximidade que tem da população, ainda ajudam muito com essas intervenções, né? Eu sei que a população, às vezes, é contra, às vezes, vai de encontro ao trabalho do vereador, mas pense aí vocês. Se não tivessem os vereadores andando, por exemplo, na terceira etapa da Mangaba, vendo ali que precisava de asfalto, indicasse, aprovasse para que o prefeito executasse, se não tivessem aí as intervenções acerca de unidades de saúde, né, acerca de escolas, enfim, é importante que a gente diga que o vereador, ele é fundamental para que a política aconteça, para que as pessoas sejam ouvidas e principalmente para que os serviços cheguem na ponta da população. Meu amigo Carlos Messi, aquele abraço, grande comunicador, gente boa, da melhor qualidade, está ouvindo, mandando um abraço para você. Meu amigo Jonas Gabriel, Genildo Paulista, várias intervenções aqui. Silvio Neves, eu vou... Alô, meu amigo Ramon, aquele abraço. Minha amiga Jussara também, minha amiga Conceição, muita gente interagindo. Alô, minha amiga Carol da Pitanguinha, aquele abraço, viu? Deus te abençoe. Eu vou fazer o seguinte, Flávio, eu vou te agradecer pelo carinho da audiência, mas eu vou aqui reforçar um convite. Vou deixar o convite também aberto para os demais pré-candidatos.
Enviaremos isso oficialmente, mas em abril, nós estamos entrando praticamente no mês de março. Em abril, vou te convidar aqui, Flávio, para uma hora de entrevista. Eu só vou fazer a introdução da entrevista e os ouvintes vão fazer os questionamentos. 60 minutos do ouvinte perguntando e Flávio, enquanto pré-candidato, respondendo. Farei também esse convite para os demais pré-candidatos ou iremos oficializar. Só vou agendar aí com minha amiga Juliana e o pessoal da produção aí o dia certinho, viu, Flávio? Obrigado, viu, meu amigo? Eu que agradeço, Roque, é uma satisfação grande participar do seu programa. Tenho visto o seu crescimento não só enquanto profissional da comunicação, mas sobretudo na política. Parabéns. Obrigado. Estou feliz pelo momento que estou vivendo, estou fortalecido, estou revigorado, sei que tem um desafio grande a enfrentar. Tem um adversário que é muito perigoso nas narrativas construídas. Não tem muito a apresentar e não tem muito a falar sobre passado, presente e futuro, mas ele tem uma certa vontade de manipular pessoas que nós temos que combater. Então, eu disse ontem e repito onde vou, eu não vou baixar o nível, respeito ele como pai, como esposo, respeito como político, não subestimo a capacidade de fazer política do meu adversário, porque eu acho que não é assim que vence uma guerra. A gente vence é com verdade, né, com compromisso com a cidade, e é assim que vou fazer, né, já dando aqui esse spoiler aqui, já dando aqui esse conselho, né? Não adianta vir, eu quero falar de futuro, né, candidato, eu quero falar de Camaçari dos próximos 20 anos, eu quero construir esse momento junto com a população. Eu quero debater com o senhor, estou pronto para debater com o senhor, estou ansioso por isso, mas antes disso eu vou andar Camaçari inteiro. A gente precisa elevar a expectativa dessas pessoas, que já tem sido elevada, né, com os serviços que têm se aproximado. Outro dia eu fui na zona rural e um professor de escolinha da zona rural não me pediu mais que telasse o campo dele, Roque. Ele pede agora campo de grama sintética. Ou seja, a expectativa e a esperança das pessoas, ela evoluiu. Isso é fruto de um trabalho, agora a gente quer falar de futuro. Então agradeço a oportunidade, mando um abraço a toda a equipe do Bahia no Ar, a todos os ouvintes. Me ponho à disposição, estou focado, determinado. Nós temos os melhores projetos, nós temos os melhores planos para essa cidade e nós representamos efetivamente a renovação política de Camaçari. Agradeço a condução do prefeito, que me permitiu chegar até aqui. Agradeço a confiança do grupo que faço parte, por também estar aí focado e aliançado comigo para que a gente consiga essa vitória em outubro. E reforço o compromisso com o povo de Camaçari. Camaçari vai evoluir cada vez mais e eu estou pronto para levar Camaçari para um outro patamar. Deus abençoe e obrigado pela oportunidade. Valeu, valeu. Vou fazer o seguinte, direto intervalo, volto já já. Obrigado, Bahia. Obrigado, Brasil. Bahia no ar. Bahia no ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades, alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele, verdadeiro, questionador e destemido. Robin Santos. Leve o Bahia no ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos, EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. Hiper Unimar, duas lojas em Barra do Pojuca, em Camaçari, na Avenida Radial B, no Jardim Limoeiro e Arembepe. Hiper Unimar, o líder em preços baixos. Todo dia tem promoção Unimar. Hiper qualidade, hiper mais satisfação, hiper mais variedade, tradição, mais inovação. Os trabalhos legislativos vão começar e com eles um ano de muitas conquistas e cheio de esperança. Porque a Câmara acredita em Camaçari. A gente acredita em Marcos, em Amanda, em Renan, em Samile, em Ana, em você. A gente nunca para de acreditar e quer trabalhar lado a lado com você. Vamos acreditar juntos. Tamo junto, Camaçari.
Câmara Municipal de Camaçari. Junto com o povo, cuidando de gente. A Ozab é uma referência de excelência em atendimento funerário na Bahia há 18 anos. Além de oferecer toda assistência e cuidado para as famílias enlutadas, temos empréstimos de itens de recuperação, como muletas e cadeiras de rodas. Telemedicina, atendimento médico online 24 horas e muito mais benefícios. Conheça a melhor empresa e siga-nos no Instagram, @GrupoOzab. Ozab. Conte com a gente sempre. Autoescola Radial. Quer tirar a sua primeira habilitação? Então venha para a Autoescola Radial e aproveite as melhores condições do mercado. Tem crediário da casa sem consulta ao SPC. Parcele também no cartão de crédito sem juros. Autoescola Radial. Qualidade e rapidez. Você encontra aqui. Autoescola Radial. Avenida Radial A, em frente ao Bradesco. WhatsApp 7136220869. Direção geral, Márcio, o cara da autoescola. Autoescola Radial. Chegou a melhor oportunidade de quitação de débito da cidade. É o Recupera Planeta. São condições especiais para você quitar sua dívida e voltar a comprar na mesma hora. No Recupera Planeta você garante até 95% de desconto no total da sua dívida. Isso mesmo que você ouviu. Até 95% de desconto no total da sua dívida. E o melhor, após a quitação, você volta a comprar na mesma hora. Com um super limite de até R$800. É a melhor condição para você quitar e recuperar o seu crédito. Recupera Planeta. Você merece! A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. Carimba que é top. Segue o líder. Bahia no ar. Primeiro lugar em audiência na região. Mais de 1.200.000 acessos por mês. Acesse bahianoar.com. Aqui a notícia nossa, nossa. Mas a opinião é sua. Tradição na educação é COC. Pra quem busca inovação é COC. Sempre a melhor escolha é COC. Pra quem quer resultados de verdade. Abertas. Sesma Coque, telefone 3627-9053, caminho 37, Gleba E. Vem pra cá, vem estudar com Coque. Só na Center Móveis e Eletros você tem entrega e montagem rápida e grátis. Então corre e aproveita nossas ofertas e pague até 10 vezes sem juros. Tábua de passar por R$ 9,90 mensais. Mesa Gamer, só R$ 19,90 mensais. Cabeceira de casal estofada, apenas R$ 29,90 mensais. Guarda-roupa, 3 portas, 2 gavetas, por R$ 39,90 mensais. Cama box de casal, só R$ 59,90 mensais. A Center Móveis e Eletros possui frota própria, garantindo a rapidez e a segurança na entrega dos seus produtos até a sua casa. 2024, e o Grau Técnico abre vagas para os cursos técnicos em enfermagem, radiologia, eletrotécnica, logística e administração. E profissionalizantes como bombeiro civil, balconista de farmácia, laboratórios equipados, professores qualificados e uma agência de emprego exclusiva. Volta às aulas é no Grau Técnico. Matrículas apenas R$ 149,90 e 60 dias para o primeiro pagamento. Faça a sua matrícula agora e ganhe 2 fardamentos e todos os módulos grátis. Você escolhe o grau e o mercado escolhe você. A Qualitrês, o seu provedor de internet, tem aquilo que você precisa. Velocidade, segurança, conforto, qualidade e confiança. É rápido conectar. Internet de verdade é na Qualitrês. Qualitrês Internet. Entre em contato agora mesmo com um de nossos profissionais e faça seu contrato com a melhor internet da Bahia pelo número 71-3644-0050 e fale com um de nossos consultores. Vem para a Qualitrês, o seu provedor de internet. Os trabalhos legislativos vão começar e, com eles, um ano de muitas conquistas e cheio de esperança. Porque a Câmara acredita em Camaçari. A gente acredita em Marcos, em Amanda, em Renan, em Samile, em Ana, em você. A gente nunca para de acreditar
e quer trabalhar lado a lado com você. Vamos acreditar juntos. Tamo junto, Camaçari. Câmara Municipal de Camaçari. Junto com o povo, cuidando de gente. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar. A notícia na palma da sua mão. Bahia no Ar. Bahia no Ar. Jornalismo de verdade. 13 cidades. Alcançando mais de 3 milhões e 800 mil pessoas. A maior integração do rádio da Bahia. Com ele. Verdadeiro, questionador e destemido. Robin Santos. 8:13 na Bahia, 8:13 na Bahia. Quem é que tá na ponta da linha? Valfredo Silva, direto da cidade de Simoncílio. A informação precisa do tamanho da verdade. Cadê você, Valfredo Silva? Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. Sempre em busca da notícia. Nós aqui estamos na cidade de Concílio, meu bom destino da Bahia, com as informações. Final de semana bastante movimentado aqui na cidade de Concílio, na área policial e também na área política. Nesse momento, tivemos logo cedo uma chuva muito forte, mas nesse momento o sol forte agora na cidade de Concílio. Tem sido assim nos últimos dias aqui em Concílio, Rob. E assim, o sol corre, daqui a pouco o tempo muda e chove com certa intensidade. A gente tem hoje, pela manhã, uma chuva forte ali na região de alguns trechos da BR-324. Bom, o prefeito João Dolentino Oliveira, na linha para falar com a gente, Rob, que já começou exatamente algumas mudanças em algumas secretarias. Começaram, na verdade, algumas mudanças, começando aí pela Secretaria do Desenvolvimento Econômico, onde o atual secretário, o ex-secretário Cid Serra e atual vice-prefeito da cidade deixa o cargo para disputar uma vaga na Câmara de Vereadores da cidade de Simoncílio. Sobre esse assunto e sobre toda a reforma administrativa que deverá ocorrer na prefeitura, o prefeito Dinha começou agora há pouco com a nossa equipe de reportagem, dando as explicações. Primeiro, ele fala sobre a mudança na Secretaria do Desenvolvimento Econômico. Vamos lá então, meu amigo Alex Freitas. Bom dia, Valfredo, bom dia, Roque, bom dia a toda a equipe do Bahia no Ar. Que Deus abençoe poderosamente a vida de vocês, de todos amigos e amigas da região metropolitana, especialmente da cidade de Simoncílio. Mas nós fizemos uma mudança, o Charleson, o novo secretário da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, ele exerceu por muito tempo a função de chefe de gabinete da Secretaria de Cultura, uma pessoa que tem uma experiência muito grande, estava trabalhando juntamente com o Cid. Cid está saindo para ficar mais livre, para poder até ajudar a todas as demais secretarias. E Charleson assume essa função de dar continuidade ao trabalho iniciado lá atrás pelo nosso amigo Nilton Novaes, que é um trabalho muito bem feito, que Cid deu continuidade e agora Charleson assume para justamente dar esse suporte, já que o segmento empresarial é um segmento importante na nossa cidade. Nós conseguimos trazer grandes empreendimentos para o nosso município e essa relação saudável que existe com os empresários e a administração municipal vai permanecer, porque é importante na geração de emprego e renda para a nossa cidade. E a gente sabe o quanto tem sido extremamente valioso esse trabalho que tem feito, não só através da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, mas também através da Secretaria da SEDU e o Meio Ambiente. Esse tripé que tem feito um trabalho extraordinário junto aos empresários, dado uma resposta positiva, e com isso nós temos uma imagem muito boa, não só a nível de Bahia, mas a nível de Brasil, com os empresários de nossa cidade. Essa mudança na Secretaria do Desenvolvimento Econômico, prefeito, já é o início da reforma administrativa? Olha, nós vamos iniciar uma reforma administrativa agora no mês de março, já que muitos secretários vão sair,
Então nós vamos, eu estive conversando com alguns secretários no final de semana e há um indicativo de a gente fazer uma reforma administrativa para que a gente possa dar uma nova cara a partir do mês de abril. Isso nós vamos estar reunidos hoje e durante a semana para definir, e nos próximos dias vamos estar já tomando ações nesse sentido. Ok, muito obrigado, prefeito. Obrigado, Valfredo, obrigado a Roque, obrigado a todo profissional de imprensa. Quero aproveitar essa oportunidade e desejar aí a todos uma ótima semana, que Deus abençoe poderosamente a vida de vocês. Pois é, Roque, sempre uma semana importante, viu? Semana decisiva para o prefeito de João Domitinho Oliveira tomar algumas decisões, e isso visando esta reforma administrativa que deverá ocorrer, isso por conta de alguns secretários que estão na pasta, estão no cargo, vão disputar as eleições, vão disputar uma vaga na Câmara de Vereadores da cidade de Silvancílio. Com isso, o prefeito hoje já tem uma reunião com o grupo político, já tomando algumas posições, e ainda durante a semana outras reuniões, outros eventos deverão ocorrer. Mas, na verdade, ele acabou antecipando aí para a nossa equipe de reportagem que essas mudanças deverão ocorrer no mês de março, para que no início do mês de abril tudo já esteja decidido, o grupo já esteja definido visando as eleições do ano 2024. Uma semana importante, viu? O prefeito Dinha começa a semana fazendo reunião com o grupo e outras reuniões deverão ocorrer no decorrer desta semana. 8 horas e 18 minutos, fica por aqui, Roque. Qualquer momento, novas informações aqui no Grupo Bahia no Ar de Comunicação. É com você, deste termino da Bahia, o dono da audiência em toda a região metropolitana de Salvador. Roque Santos. Valeu para Hiperunimar. Hiperunimar é hortifruti, Hiperunimar é padaria, Hiperunimar é açougue. Tudo no mesmo lugar, pelo melhor preço. Olha, gente, o Hiperunimar está lá em Barra do Pujuca, na rua principal. Tem o atacadão Hiperunimar. Ao lado da Igreja Matriz tem o supermercado Hiperunimar. Você chega em Arimbepe, tem o maior e o mais moderno atacadão do litoral norte, Hiperunimar Arimbepe. Tem Hiperunimar, senhoras e senhores do meu Brasil, aqui na sede Hiperunimar Alto da Cruz e Hiperunimar Jardim Limoeiro. Hiperunimar, você paga no cartão de crédito e divide em até 3 vezes sem juros. Repito, Hiperunimar é hortifruti, Hiperunimar é padaria, Hiperunimar é açougue. Alô, Roquinho! Alô, meu amigo Benício, aquele abraço. Obrigado pelo carinho da audiência, obrigado pela preferência. Lembrando que este programa tem o oferecimento da Planeta. Na Planeta tem calçados, tem acessórios. Na Planeta tem tudo em material esportivo. Lembrando que a Planeta, meus amigos e minhas amigas, você pode ter até R$800 de crediário inicial e divide em até 10 vezes sem juros. A primeira paga com 40 dias. Planeta para mim, Planeta para você, Planeta para todo mundo. E a Sinter Móveis e Eletros. Sinter Móveis e Eletros, a única com entrega e montagem rápida e grátis. Lembrando que na Sinter Móveis e Eletros, meus amigos e minhas amigas, você recebe a sua casa com todo o conforto, com toda a tranquilidade, com toda a segurança. Alô, Duarte, em Vila de Abrantes. Alô, Carlinhos Coveiro. Alô, Dona Marise, aquele abraço. Alô, meu amigo Gazinho. Alô, Dona Elita, aquele abraço. Obrigado pelo carinho da audiência. E a Alzab já está funcionando aqui em Camaçari. A Alzab é a maior empresa de assistência funerária da Bahia. São mais de 200 mil vidas cobertas pelos nossos planos. Venha conhecer a nossa loja, é a maior do ramo na região. Amplo espaço para visitantes, 2 salas velatórias e todo o cuidado e acolhimento que sua família merece. Estamos localizados na Avenida Luiz Gonzaga, ali na Praça dos 46. Você pode falar com a gente via WhatsApp 719-9971-3320. Ou você pode ligar 713-3240-2320. Ozab, conte com a gente sempre. Autoescola Radial, parcele tudo em até 10 vezes no seu cartão de crédito. Ou aproveite o crediário da casa sem consulta ao Serasa, sem consulta ao SPC. Autoescola Radial, fazendo muito mais por você.
Autoescola Radial, Avenida Radial A, em frente ao Bradesco. Você pode estar falando via WhatsApp 3622-0869. Direção geral, Márcio Franklin. Vou trazer a informação precisa. Cadê você, Alex Freitas? No oferecimento. Sabe de quê? Sabe de quê? Sabe de quê? 2024 começou bem, viu, gente? E tá na hora de você tirar aquele projeto do papel. O Grau Técnico, a maior escola de cursos técnicos profissionalizantes do país, vai te ajudar com isso. Venha fazer seu curso técnico de enfermagem, radiologia, eletrotécnica, logística e administração. Ou profissionalizantes como bombeiro civil, balconista de farmácia e muito mais. Aqui você encontra laboratórios equipados, climatizados, professores qualificados e uma agência de emprego exclusiva. E essa funciona, viu? Volta às aulas. É no Grau Técnico. Você escolhe o grau e o mercado escolhe você. O valor da matrícula é R$ 149,90 e você começa a pagar com 60 dias. Grau Técnico. Fale com minha amiga Joyce Santos através do WhatsApp 984-60-6544 ou ligue já. Ligue aí para o Grau Técnico 2136-3777, Alex Freitas. Programa Bahia no Ar. Jornalismo, verdade, credibilidade. De volta agora, 8 horas com mais 24 minutos na Bahia, 8h24 em nossa querida capital da indústria, com tempo parcialmente nublado, viu, Rock? Segue ainda a perspectiva de um dia de muito sol aqui na cidade de Camaçari, ao mesmo tempo que para algumas regiões já está com o tempo parcialmente nublado. Às 8 horas com 24 minutos, nesse momento a movimentação no trânsito é com tranquilidade. Logo cedo, por volta de 7h30, o trânsito ficou um pouco mais complicado em alguns pontos aqui da cidade de Camaçari, porque para além da movimentação do dia a dia, também a movimentação no entorno das escolas, rede estadual de educação, no dia de hoje o retorno da rede municipal, alguns desses equipamentos de educação ficam próximos de grandes avenidas aqui na cidade de Camaçari, trazendo um pouco mais de necessidade, tranquilidade por parte do motorista. Trânsito um pouco lento em alguns pontos aqui da cidade de Camaçari. A exemplo da rua Abaré, por exemplo, na região da Gleba Seca, que conta com pelo menos 3 equipamentos de educação. O retorno no dia de ontem, o motorista precisou ter um pouco mais de atenção e paciência. Agora 8 horas com mais 25 minutos na Bahia, 8h25, com relação às informações, Roque, mais uma informação daquela ou daquelas que não gostaríamos de trazer ao nosso público ouvinte, mas faz parte do ofício. Infelizmente, no dia de ontem, uma mulher morreu na localidade de Jauá, ali na próximo à Rua Aquários, para ser preciso, na Rua Aquários, que é a principal ligação entre Jauá e Vila de Abrantes, na orla de Camaçari. A motociclista foi identificada como Thaís Alves, segundo informações de testemunhas e que estão no boletim de ocorrência. A vítima teria perdido o controle da motocicleta na tarde de ontem, lá em Jauá, teria caído e bateu a cabeça ao chão, indo a óbito ainda no local. A unidade do SAMU chegou a ser acionada, mas ao chegar ao local foi detectado que a vítima não tinha mais sinais vitais. O departamento de polícia técnica foi acionado. A delegacia de Vila de Abrantes segue investigando para saber se de fato a motociclista perdeu o controle, se foi fechado, o que de fato aconteceu segundos antes dela perder o controle da motocicleta. E as matrículas em equipamentos geridos pela Secretaria de Cultura começam nesta segunda-feira, dia 26, hein? E deve seguir até o dia 8 de março, período de matrículas para cursos culturais e esportivos oferecidos pela Secult, equipamento pertencente à prefeitura aqui da cidade de Camaçari. Dentre os equipamentos estão incluídos a Pracinha da Cultura, o Barracão da Cultura de Arembepe e o Centro Cultural Barra do Pojuca. No mesmo período, acontece a efetivação
declaração de matrícula para as atividades ofertadas no Teatro Alberto Martins, cujas senhas foram distribuídas na semana passada, entre quarta e sexta-feira. Já as matrículas do Centro Cultural Vila de Abrantes acontecerão entre os dias 4 e 8 de março. O procedimento deve ser realizado no espaço onde o interessado pleiteia cursar a modalidade, sempre das 8h30 às 12h e das 13h30 até às 16h30. Com exceção do Barracão de Arimbepe, onde a matrícula acontece no Núcleo de Orientação Cultural na localidade. Portanto, é necessário também levar originais e cópias dos documentos de RG, CPF, comprovante de residência atualizado. Para menores de 18 anos, é preciso apresentar atestado escolar, devendo a matrícula ser feita por um responsável legal, que também deve portar o RG no ato da inscrição. As aulas deverão ser iniciadas no próximo, meu querido destemido, 11 de março, aqui em Camaçari. E para os moradores da região do Senhor dos Pássaros, loteamento Senhor dos Pássaros, nesta terça-feira deve chegar a central itinerante, levando serviços gratuitos para o loteamento. Segundo a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, este projeto é uma parceria com o Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, o velho conhecido SEBRAE. O atendimento deverá acontecer no Centro Educacional Senhor dos Pássaros, das 8h30 até às 12h, desta terça-feira, portanto, amanhã. É necessário também levar os documentos como RG, CPF e também telefone para contato. Na ocasião, será oferecido o curso de marketing digital voltado para pessoas com mais de 18 anos que já possuam o próprio negócio ou que tenham interesse em abrir um negócio no período próximo. Para isso, serão disponibilizadas 50 vagas e as inscrições poderão ser feitas no próprio local por ordem de chegada. Olha, Roque, ainda falando com relação ao serviço dessa chegada do central itinerante, ainda deverão constar também os serviços de declaração do microempreendedor individual, pedidos de abertura de MEI, também para obtenção de CNPJ, além de solicitação de baixa do MEI, geração de boleto para pagamento mensal da guia do documento de arrecadação do Simples Nacional, também terá o parcelamento do DAS em atraso, emissão de alvará de funcionamento, além de alteração dos dados cadastrais do MEI, segunda via do Imposto Predial e Territorial Urbano, velho e conhecido IPTU, dentre outros serviços que deverão ser ofertados à comunidade. O Centro Educacional Senhor dos Pássaros, que fica ali na região da Via Atlântica, ou BA-530, conhecida popularmente como Estrada da Cetrel, em Barra do Jacuí. 8h30, fico por aqui, viu, Roque? Volto ao meio-dia no Linha Quente, desejando, evidentemente, uma manhã abençoada e produtiva, deixando também um convite aos nossos ouvintes a seguir nos acompanhando através do portal baianoar.com, o maior portal de notícias da região metropolitana. A comunicação segue contigo, destemido, liderando e informando a audiência em toda a região metropolitana de Salvador. Valeu, valeu! Deixa eu abraçar meu amigo Biri Monteiro, grande Biri, um abraço pra você, meu irmão. Obrigado pelo carinho da audiência, tá ligadinho com a gente. Alô, pessoal, é isso aí, Política Camaçari, botou bom dia desse temido, sempre conectado com as informações, abraço, um abraço, viu, gente? Um abraço pra essa página aí no Instagram e a gente tem um carinho enorme, que de fato faz acontecer, né, Olho Vivo, faz acontecer. E sempre eu estou me atualizando, né, Olho? Sempre eu estou me atualizando e ficando bem informado. Pessoal, Política Camaçari. Política Camaçari, aquele abraço. E obrigado pelo carinho da audiência. Pessoal também da página Minha Camaçari, que eu estou sempre antenado nas duas. Política Camaçari e Minha Camaçari. Aquele abraço. Obrigado, meu respeito para com vocês e o trabalho que vocês fazem na cidade de Camaçari. Novo Mix Supermercado, sempre tem um novo mix pertinho de você, Olho Vivo. Tem novo mix no POC 2, novo mix nos 46, novo mix na Glebar, novo mix na Avenida Sul, novo mix no Jardim Limoeiro, novo mix Cascalheira, novo mix Lama Preta e novo mix Dias da Vila. Hoje é a segunda-feira da carne, Olho Vivo.
passar aqui, pegar as promoções do dia. É isso mesmo, olho vivo. Na segunda-feira da carne do novo Mix Supermercado, é sempre bom, a gente está atualizando. O pessoal ligadinho aí, querendo saber as novidades desta segunda-feira. É a segunda-feira da carne lá na galera do novo Mix. Olha só, olha só, olha só, olho vivo. Olha só, cada preço aqui, a 100 com osso R$16,99. Carne moída R$21,99. Músculo R$23,99. É isso aí, olho vivo. Cruz machado sem osso R$26,99. A 100 sem osso R$24,99. Chã de fora o quilo R$31,99. Você sabe que você compra barato de verdade no Novo Mix Supermercados, né? Novo Mix Supermercados. Fígado bovino, ó, aqui, ó, congelado, R$7,99. Mocotó inteiro, o quilo, viu? R$8,99. Novo Mix Supermercados, sempre um Novo Mix pertinho de você. Paga com tickets alimentação, com Bolsa Família, com cartões de crédito de qualquer bandeira e você já fez aí o cartão Novo Mix. Isso é inteligente demais. Olha, meus amigos, você sabia que a Osab já está sempre pensando no seu bem-estar? Com os nossos planos, você tem acesso a uma inovação que vai transformar a maneira como você cuida da sua saúde. A telemedicina, é isso aí. Telemedicina, o que é a telemedicina, olho vivo? Com a telemedicina, você pode realizar consultas médicas online 24 horas por dia. Sem precisar sair de casa. Imagine só, consulta com o clínico geral ao alcance de um clique, a qualquer momento, em qualquer lugar, olho vivo. E o melhor de tudo, esse benefício custa apenas R$10. R$10 a mais no plano do seu plano. E todos podem ter acesso, olho vivo. Não espere mais para cuidar de você e de sua família. Ligue agora. 3240-2320 ou fale no zap 99971-3320 e garanta o seu plano com os benefícios que só a Osab oferece. Osab, conte com a gente sempre, olho vivo. Olha, Bahia Tech, meu povo, você estava procurando qualidade, confiança e os melhores produtos do mercado, então encontrou o lugar certo. Bahia Tech, a distribuidora oficial das marcas renomadas ABB e Prisma. Na Bahia Tech oferecemos os melhores preços e uma ampla variedade de produtos garantindo soluções de alta performance para os seus projetos. Aqui a excelência está presente em cada detalhe. Não perca tempo, visite-nos e comprove o que estamos anunciando. É a líder em materiais elétricos e iluminação. Bahia Tech, ali na Estrada do Coco, após o Menandro, e também atrás da Câmara de Vereadores, Rua Pelicano. Acesse aí bahiatechbrasil.com.br. Olha, meus amigos e minhas amigas, eu vou dar um recado aqui para você. Pintsilk Digital, soluções criativas em comunicação visual, banners, sinalização, faixa, fachadas, plotagem, tudo o que você precisa. Chama no zap. Pintsilk Digital, 99300-8606, olho vivo. E Autoescola Radial, parcele tudo em até 10 vezes no seu cartão de crédito sem juros. Ou aproveite o crediário da casa, sem consulta ao SPC, sem consulta ao Serasa. Autoescola Radial, Avenida Radial A, em frente ao Bradesco. Direção geral do meu amigo Márcio Franklin. Autoescola Radial, 3622-0869, WhatsApp, olho vivo. E a Planeta Calçados, Planeta Confecções, Planeta tem acessórios. E Planeta tem tudo em material esportivo. Visite hoje mesmo uma de nossas lojas. Planeta, você merece, olho vivo. Center Móveis e Eletros, a única com entrega e montagem rápida e grátis.
Sintermóveis e Eletros, Olho Vivo. E vivem até 10 vezes sem juros. Sintermóveis e Eletros, está na hora de mudar os móveis e eletros de sua casa, Olho Vivo. Sintermóveis e Eletros. OZAB, a mais completa em assistência funerária. Atendemos 24 horas. Ligue já, 3240-2320. OZAB, conte com a gente sempre. Vou finalizar o programa, mas lembrando que hoje é a segunda-feira da carne. Segunda-feira da carne do Novo Mix, meus amigos e minhas amigas. Novo Mix POC 2, Novo Mix Luz 46, Novo Mix Glebata, tem Novo Mix na Avenida Sul, Novo Mix Cascalheira, tem Novo Mix na Lama Preta e Novo Mix em Dias da Vila Olho Vivo. Olha, meus amigos, um jeito diferente de economizar. É, meus amigos e minhas amigas, aceitamos tickets, alimentação, Bolsa Família, cartões de crédito de qualquer bandeira. E aí, você já fez o cartão Novo Mix? Você é inteligente, tá bom? Vou ficando por aqui, agradecer a você, minha amiga, agradecer a você, meu amigo. Meio-dia tem Bahia no Ar em sua segunda edição. Não, tem o Linha Quente. O Linha Quente fumaçando e fervendo a política na região metropolitana de Salvador. Toda honra e toda glória é a Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Obrigado, meu Deus. Meio-dia estaremos de volta. Robinson.